rapaziada, estamos ao vivo. Para mais um Pode pa Mano, isso aí, eu não gosto muito disso aí, não, mano. Ô, faz tempo que eu não faço isso, eu que você não gosta, mas hoje é um dia especial. Tá então... bem? Pegadinha cara, na... isso aí, cara. Minha filha fazia isso. Pegar na teta? Pois é, cara, me incomodava pra caralho. Isso é chato, cara. mano? É, chato é, chato é chato Não, incomoda você filha... que é magro. Imagina um gordão. É, cara. Não, você pega amor. na teta do gordão e faz blau. Porra, Ele odeia, filha. eu parei, mas eu... eu falei, não, hoje eu vou fazer que eu tô com saudade. Pois é, cara, minha filha fazia isso, cara. Eu achava. Pô, primeiro dói <laughs> meu, E depois achava super, uma suprema humilhação Por o que, que você tá fazendo, cara? Que é coisa um... estranha, né, mano? O cara ia começar é humilhante Viu a... <laughs> um cara e pega na teta Caralho Você tá invadindo o meu... Privacidade meu espaço. Meu, espaço. meu espaço Desculpa, não me cancelem, gente Gente nossa comunidade já se apresentou. <laughs> já falou, eu não gosto disso. Não pega no meu não, peito. Hein? Não faça isso comigo. <laughs> Dinheiro Preto, como é que você tá? Bem, cara. Prazer estar aqui com vocês. Prazer né? é o nosso. Isso, prazer é o nosso. Cadê que tem uma mesa entre nós dois, vocês não vão poder fazer isso comigo. <laughs> não dá. Ele é meu maníaco. <laughs> Mano, que da hora que você vê, cara. A gente Obrigado, tava velho. falando. Eu, a mesma energia, a mesma parada que, tipo, quando eu vi o, o Nando Reis veio. Pra mim, você tem a, a, a mesma, sabe, musicalmente falar, ah, o que você. A sua história, a trajetória. É que a gente é velho, velho. A gente tá aqui, a gente tá aqui <laughs> há muito tempo, velho. É mais. Acho que é por isso, velho. Pra você ter uma ideia, eu tenho até vergonha de falar, meu. Hum. Ano que vem. Capital faz 40 anos, cara. Uma vergonha? Isso aí é muito foda. Porra, isso cara, é muito isso, louco. Cara, você começa a pensar em mentir tua idade, isso sim, sabe? <laughs> não, não, creio tenho 15 anos, tenho, sei lá, 10. É, porque o pessoal vai falar assim, não, se tem 40, só de capital inicial. O vai começar a fazer as, as contas, né, cara? Ele deve ter começado com, no mínimo, uns 15. 18. 19, na verdade. Aí, ó. Molequinho. Hum, Mano, nove. e você pegou a indústria da música em várias fases, né, cara? Peguei. Eu peguei, uh, uh, começou com vinil, peguei do vinil pro Mano. CD, eu peguei do CD para download e agora é para streaming. Mas a real é que quando a gente começou lá atrás, tanto eu quanto o Nando, é Porra, no nosso acesso à, à, à indústria era difícil para caraca, não tinha não tinha uma não Como tinha... se divulgar? É, e ninguém estava interessado no que a gente fazia, rock brasileiro. Só que não tinha muito espaço, não tinha. O que, que tocava na época? Tipo... Cara, era. Você tinha. Primeiro não tinha. Eu tenho que checar isso que eu vou falar. Não tenho certeza se isso tá certo. Mas eu acho que a, nossa... a chegada da nossa geração coincide com a chegada do FM no Brasil. Hum. eu acho que é aí que começa então tem essa revolução também começa a ter uh, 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 as grandes rádios do Brasil um pouco antes da gente alguns anos antes da gente e eu acho que o que rolava antes da nossa geração antes de Legião, Capital uh, Blitz, essa, uh, todo esse povo todos estão fazendo 40 anos Titãs, to, toda essa galera nossa. rolava MPB eu acho. acho que era mais a geração do Caetano do, do Gil era mais a, essa galera aí, Milton a Gal a, era, era essa galera aí tanto é que quando a gente surge a gente achava que a gente a gente achava que a gente era uma outra parada a gente achava que era a música urbana do Brasil só que aquilo era a música do litoral do Brasil de uma coisa meio meio hip meio odara. meio praia meio praia e que a gente era uma outra coisa cimento concreto a gente mora aqui uh, porque a gente veio de Brasília mas lá também era concreto Sacou? E aqui tava rolando uma cena também, nessa mesma época. Tava começando Os Inocentes, tava começando Os Ratos de Porão, aqui nos no su, no, no subúrbios daqui de, daqui de São Paulo. E a gente começa lá em Brasília, ouvir essa galera daqui. daqui Ratos de, de Porão. Ratos de Porão. Chegava ah, lá em Brasília? Chegava, primeiro na real, chegou Os Inocentes e tinha uma outra banda daqui também de punk rock chamada Chamada Cólera. que também era fodaça, cara. Uh, de uma caixa do Hudson, que já morreu. Mas o, a primeira a primeira formação do, do Ratos, acho que. Eu acho que a primeira. Também espero não estar tá dizendo uma bobagem. Eu acho que a primeira formação do Ratos é sem o, o, o Gordo, sem o João. Sem o João Gordo. É, mas é com o Mingau. É, e é, essas bandas a gente começa a ouvir. A gente começa a ouvir as, o, o som delas. Devia ser louco, não é? Tipo, mano, revolucionário. Que, é, né? que doideira é, é essa. E as mano? pessoas, falando de política, falou. Falando uns textos mais. É, eu lembro qual era a música dos Inocentes. Era. Era. Porra, cara, qual era? Pô, me deu branco agora. Mas, é foda lembrando. É, né? é, é, foda. Mas uh, eu, eu lembro de ler as coisas que, que o Clemente escrevia. É, o, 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 o texto dele. É. E tinha aqui, ali, no Brasil inteiro. Tinha uma cena, por exemplo, no, em Salvador, do Camisa de Vênus, sacou? Tava, você começava a ouvir uma cena de punk rock pelo Brasil inteiro. Tinha um pouco no Sul também, tinha os Replicantes. E essa galera toda começa a se falar, começa a surgir uh, uma cena, essas bandas todas. E, ela, e uma começa a tocar, a gente começa a tocar nas diferentes cidades, começa a viajar, todo mundo começa a trocar figurinha. Ó, ouve a minha fita, ouve, ouve a minha demo. E aí... Começa a nossa geração, começa a tocar. E, num primeiro momento, as gravadoras não querem gravar a gente, não querem saber da gente. Ouvem as nossas músicas e falam, porra, o primeiro disco do Capital... O Capital vem de uma... Tem uma banda de punk rock de Brasília dessa fase, que é antes do Capital e antes da Legião, chamado Aborto Elétrico. O Aborto Elétrico, lá em Brasília, é de 79, 79 80, 81, mais ou menos. Ainda é... É o regime militar ainda, sacou? E eles pediam para você tocar em Brasília, você tinha que pedir uma autorização pro governo para censura na real. Nossa, mano. E aí eles pediam para ver o repertório, mandar falar, manda para gente as letras para ver se vocês podem tocar. Sacou? Eles não queriam só os nomes da música, eles queriam o que falava nas o músicas. Qual era o texto? No... E aí, mas o repertório Nossa, desse mano. desse aborto elétrico acabou sendo gravado anos mais tarde pelo capital pela legião. E alguma coisa pelos Paralamas. Então, pô, é, que país é esse? É... é de aborto elétrico? É do aborto elétrico. Que ah. país é esse? Ah, a, a, a Veraneio Vascaína, que o Capital gravou, ah, Geração Coca-Cola, Conexão Amazônica, várias músicas que se tornaram conhecidas pra Caraca mais tarde, eram do aborto elétrico. Mandava essas letras todas pro, pra censura e a censura falava, velho. Que porra, é essa? Não <laughs> venha, venha, não vai rolar. Vem aqui dar explicação. Ah, certo? então não era só uma coisa de tipo assim: Podinho, vocês não vou cantar. Era uma coisa de tipo assim: oh, Mano, o que vocês estão querendo cantar? Vem aqui. Então, tinha é... uma conversa, né? Pois é. Mas o, o regime militar já tava nas últimas. Já, já, era, já era Figueiredo, eu acho. Que já era Figueiredo, tava então. mais frouxo? Já estava começando a falar de abertura já há alguns anos, embora fosse um general o presidente do Brasil ainda, sacou? Então, os caras chamavam você para prestar um esclarecimento né, no Ministério da Justiça, você não ia. Nossa. E não é que alguém ia bater na tua porta, sacou? Não, é, não acontecia mais isso. Ninguém só falava, ah, foda-se, não vou aparecer, e ficava por isso mesmo. Mas mesmo assim, aí vai põe um, pô, alguns anos para frente, em 86 cinco anos mais tarde, quando o Capital vai gravar o primeiro disco, a gente inclui uma dessas músicas do aborto elétrico. A gente inclui uma música sobre a polícia, chamada Veraneio Vascaína, que é assim: Cuidado, pessoal, lá vem vinda Veraneio, toda pintada, pintada, de preto, branco, cinza, e vermelho, com números do lado e dentro dois ou três tarados, assassinos armados, uniformizados. Nossa, <laughs> Essa mano! Essa música acaba censurada também. É... E olha que já era, aí já era. Porra, se vacilar, acho que já era Sarney, sacou? Mas eles falam, vocês não podem gravar isso. Caralho. E aí rola uma queda de braços, os caras tentam vetar. A gente fala, pô, a gente entra com o advogado. E eles, no primeiro momento, eles querem tirar a música do disco, depois eles querem riscar o disco. E na, no, no, no final das contas, o que acaba rolando é que o disco sai lacrado, com plástico por cima da capa e uma tarja escrito proibido para menores de 18 anos nossa hum, mano. tipo filme pornô e locadora é, pode crer é com a camisinha ainda por cima <laughs> aí, aí velho aí a gente faz toda a campanha de, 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 de divulgação do disco falou olha se você tem 18 se você não tem 18 anos peça para o seu irmão mais velho comprar só que a gente usa a parada que eles ah, tinham feito para dar uma burlada para para e despertou uma curiosidade não lógico vendeu muito mais o, o tiro saiu pela culatra sacou né mas era. Eu estou contando essa história toda, cara, para você ver qual era o, o clima dessas, da minha geração de bandas. Tanto do Nando também, do Nando, do, do Ira, dos Inocentes, uh, dos Ratos. Estava todo mundo aqui em São Paulo, ou no Rio, ou em outros lugares do Brasil, e estava todo mundo tendo dificuldades de gravar no começo dos anos 80. Estava todo mundo mais ou menos na mesma, na mesma vibe, na mesma onda. Passando todo mundo tendo. Mesmo perrengue pra... Passando pelo mesmo perrengue. Eu não sei. Qual é? Teria que perguntar depois da, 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 se o povo do hip hop estava passando por um perrengue das, das bandas mais antigas de hip hop, se eles também estavam passando por um perrengue desses. Porque viu, eu, tá? eu, eu acho que o. Acho que os racionais já estavam gravando também nessa época. Eu não sei de quando é o primeiro dos racionais. Sabe, racionais acho Tem... que é 8 O primeiro? É. Porque eles fizeram 30 anos de carreira em 2019, né? Se não me engano. Acho que é de 8 Ah, tá, então é um pouco mais tarde. Porque eu, eu, eu não sei como é que é o começo do hip hop. Eu, eu não sei se, se vem um pouco depois. Eu acho se... que o comecinho, comecinho deve ser tipo mesmo. Acho que meio que na mesma época, assim. Mas eu acho que vem um pouquinho depois, pelo menos a ascensão vem, vem depois. Eu acho que sim, porque mesmo lá na gringa, acho que é um pouco depois. Acho que Han MC, essas primeiras coisas mais bombadas de hip hop, é, pra, é mais pra segunda metade dos anos 80, eu acho, cara. Eu acho que é. Acho que deve ser isso também. É verdade. Eu não, eu não, isso aí é, é eu não, mas, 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 foda, mas, eu não lembro. A real é que tanto o hip hop quanto o rock, cara, tinha uma coisa de ser um papo reto, de falar as coisas, sacou? E a gente, ainda mais com a redemocratização do Brasil, pela primeira vez, estava acabando a regime militar, era, pô, você tinha que falar o que estava acontecendo, falar uma, fazer a trilha sonora da juventude. E isso tinha em comum com o hip hop. Sacou? A urgência, a necessidade de falar as coisas como elas eram, de, falar, de fazer a trilha sonora da, da adolescência. E como que era a mídia nessa época, tipo as TV, essas paradas? Como que foi a aceitação de vocês? Vocês eram vistos como naquela época? Os caras revolucionários, os caras malucos. Velho, no primeiro momento eles não deixam a gente ter acesso. É, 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 é gozado. É assim, era, era como se as gravadoras falassem: não, você não, não vamos gravar você. Até que a gente começa a tocar uh, na, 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 nas cidades, começa a aparecer gente. As gravadoras veem que está indo gente. Contratam as bandas. É, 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 era como se elas tivessem perdido o controle da situação, sacou? Tipo, vamos ter que Ela é, é, só aceitou, é. né? Aí, pô, tá dando. A garotada quer ouvir, sacou? Então, beleza, vamos gravar o que a garotada quer ouvir. A gente gravaram o negócio. Lançaram. Uou, caraca, vendeu pra caraca. Tem que botar na televisão. Nossa, as coisas são. É, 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 era como se eles tivessem que se render. Ou seja, e eram muitas vezes discos e músicas para as quais eles tinham falado não um ano antes uhum. sacou aliás uma das, uma das um dos conselhos pra, de repente para quem estiver nos ouvindo é o seguinte cara se você tem uma banda tem uma ideia tem um grupo tem seja lá qual for a parada e alguém falar não para você velho não desista porque a gente ouviu não pra caraca sério pô todas as bandas todo mundo todo mundo pastou Todo mundo. Vocês uh, falavam fala... que não, isso é ruim, isso é louco. Um, Jovem cansei, cara, de pegar do, de, do diretor artístico da gravadora, pegar disco da Legião Urbana e falar, isso aqui nunca vai dar certo. É, exato. Mano. Os caras acham que devia falar mais é, ou menos isso. Nunca tipo, isso aqui vai não rolar. vai fazer sucesso, cara. O que faz sucesso é isso aqui, mostrar é. outra coisa. Nossa. E o gozado é que, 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 que o que eles mostravam era uma coisa muito mais pop. Sacou? Eram umas coisas que a gente ouvia e falava, porra, você tá de sacanagem, né? Não é possível. Com todo respeito, eu não quero desmerecer é o, o talento de ninguém. Mas. É... A gente achava que era necessário um, um, uma seriedade. Eu acho. E eles não viam isso, sacou? Acho que as, as gravadoras não conseguiam perceber uh, uh, essa urgência uh, que. O momento pedia, né? Que o momento pedia. Vocês ficaram quanto tempo nessa. Até vocês falarem. Caralho, cara, cara, eu, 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 eu vim para São Paulo. Eu vim para São Paulo em. Quer ver, ó? Eu vim para São Paulo em 80 e final de 84. Vim pra São Paulo em 80 e começo de 85. E, a, e a, gente, a gente pastou... A gente foi gravar em 86. Então a gente ficou três anos. Nossa, batalhando. Batalhando, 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 mostrando demo, fazendo música. Eu, eu morava ali no, na Bela Vista, na, numa casa geminada, a gente conseguia ensaiar no porão. E o teto era tão baixo do porão, velho, que ninguém conseguia ficar em pé. Caraca, <laughs> tinha todo, todo mundo ensaiando tinha... corcunda. Todo mundo tinha que todo mundo tocar. E aí naquela naquele porão ali a gente fez uma porrada de música. E, e a gente levava as músicas para as gravadoras e diziam que não. Aí aos poucos a, a, as bandas começaram a gravar. Começou com a Legião, depois foi a Plebe e a gente por último. E uma hora, velho, a gente ficou por último, uma hora eu fiquei falando, porra, será que. Será que eu devia estar pensando em fazer outra coisa da vida, sacou? Tava todo mundo gravando, a nossa geração quase toda tinha gravado, a gente tava ficando para trás. Nossa! E aí dá essa parada, né, meu? Você fica pensando. se o cara tá que... do seu lado. É... Ah, e não você fica pensando se é para você, né? Se você tem o que precisa. Você se questiona, você, você fala assim: ah, talvez eu seja ruim. É, estão falando Sim. mesmo, né? Pô. Nossa, deve rolar muito isso. Ah, velho, até hoje passa pela minha cabeça. <laughs> Nossa, pelo já... amor de Deus. Não, quero. mas não tem como, eu tá? Já... 40 anos fazendo ah, coisa ruim. É. Ah, velho, mas até. Uma coisa que eu olho em volta, cara, é que eu tenho o, o, o privilégio de ter contato com gente muito talentosa, sabe? De ver muito de perto o processo de criação e. Do próprio Renato, sabe? Esse é um cara que eu convivi muito quando eu, era, quando eu era adolescente, sabe? De ver o cara escrever na minha frente, de ver os ensaios. Eu ia para os ensaios, a porta elétrica, eu vi as primeiras coisas de, da legião urbana, sabe? E, e eu, eu cresci com, com o e Viana também, do, do, dos Paralamas. Eu vi esses caras quando eu era moleque. Eu tinha 14, 13, 14. Mas qual que era a ponte? Vocês que tinham banda, vocês se achavam e queriam se juntar? Velho, era. Pô, Brasília era muito pequeno. Então eu morava na quadra ao lado do Ebert. Nossa. Sacou? E eu era, eles eram um pouco mais velhos do que eu. O Ebert devia ter Ebert devia ter, deve ser quatro anos mais velho do que eu. Eu devia ter 12, ele tinha 16. Sacou? Eu Nossa. olhava para o cara e falava: "Meu, eu quero ser como esse cara. Eu quero, eu quero crescer para ser como ele. Eu quero ouvir tudo que ele ouve". E ele já tocava guitarra o dia inteiro. E era isso, velho. É, o Renato foi outra parada. O Renato, o Aborto Elétrico, estava tocando uma calçada e a gente esbarrou nos caras. E aí eles estavam pichando a cidade de Brasília. Eu era um pouco mais velho, eu tinha de GT16. E eles pichavam a cidade inteira de Brasília com o um A da anarquia. Aquele do punk rock, sabe? Sim. O A da anarquia com o E do aborto elétrico. Então ficava aborto elétrico, picharam as pilastras do meu prédio. Aí a gente falou, caraca, que, que porra é essa? Vamos tentar descobrir quem são esses caras. Caralho, chamou atenção. É porra, é, aborto elétrico, o A da anarquia. A gente tinha visto os caras tocar de coleira, alfinete, calça rasgada, bota, cabelo espetado. Velho, a gente viu aquilo e falou: Uah, que porra é essa, cara? Esses a gente tem que andar, a gente né? tem que andar com esses caras, velho. A gente tem que achar esses caras. Não rolou um estranhamento, então, da parte de vocês? Isso que é muito foda. Não, vocês... rolou da parte deles, eles que não queriam saber da gente, velho. <laughs> eles, cara, olharam, cara, ele, cara. eles olharam ali, eles olharam pra não, a gente. Não, mas vocês falavam... são muito certinhos, Claro, olharam pra A gente não era muito certinho, a gente tinha cabelo comprido, era roqueiro também, mas eles não era punk, sacou? Aí eles olhavam pra gente e falavam, pô, vai se fuder, a gente não vai, não vai falar com vocês. E no, <laughs> e no primeiro momento a gente ia pros shows. E, e os shows era assim, meu, a gente tentou, a gente, através de duas menininhas punks, a gente descobriu aonde era o próximo show. Era num pico chamado Cafofo. E que era puta, era isso mesmo, era um buraco, sacou? Um cafofo. Embaixo era o lugar onde eles iam tocar. E a gente chegou lá na hora do show, desceu pro porão e tava lá o aborto elétrico. Tinha e mais... quantas pessoas assim assistindo? Como que eram? O... Dez pessoas. Mano! Dez pessoas. E era o Renato, velho, já. Era o Renato Russo, que não se chamava Renato Russo. Aí, e fazendo, já, fazendo, era... fazendo tocando show. Tocando como um como rock, mais... tocando que país é esse? Mano, que doideira. Era isso. Só que nós, nós somos os primeiros a aparecer. Nunca tinha aparecido um cara, que alguém que fosse fã, sacou? Que, fosse, que não era da turma deles. Então, no primeiro momento... E é gozado, porque pô, a primeira vez que desce alguém que não era fã dos caras... Ah, então foi vocês os responsáveis na hora que furou a bolha. Foi é, vocês. Foi a primeira... Primeiras pessoas de fora. Porque as 10 pessoas que estavam ali presentes era da outra banda que ia tocar depois deles. Sacou? Não tinha, não tinha público nenhum, acho. Talvez... 3, ah, 4, mesma 4, galera, Era a mesma aí. galera, sacou? E aí a gente aparece para tocar, e mesmo assim eles fazem com doce, eles ficam, e ele não vêm falar com a gente, é, não deixam a gente, não se aproximam, mantém a distância, sacou? Foi preciso sei lá, a gente aparecer em três, quatro gigs, até os caras falarem com a gente, falar, ah, beleza, quem são vocês? Vamos tocar figurinha, quer entrar pra turma, quer, quer andar com a gente foram aceitos. É, aí for, fomos aceitos e assim cada vez mais gente ia se aproximando Ia crescendo essa bola de neve e aí uma hora as bandas começam a tocar fora de fora tocar toca fora do Rio, fora de Brasília e na sequência a gente acaba se mudando para São Paulo em 84. Não, Caralho, muito louco, muito louco. Eu vou Como aproveitar é? essa, essa brecha dada aqui porque eu vou falar do nosso patrocinador que é a Blaze.com, oh. onde dá para você ganhar o seu dinheirinho Sim. Certo? Mas lembrando que tem que jogar com responsabilidade e você tem que ser maior de 18 anos para jogar. Pelo por, amor de Deus, porque hein. Que você precisa apostar a sua graninha. Lembrando que até R$ 2.500 que você fizer de depósito, o seu dinheiro dobra. Sim. Então, até R$ 2.500, seu dinheiro vai dobrar. Você colocou 2.500, vira 5. Caramba, moleque. Caraca, <laughs> você viu? Você tá demais <laughs> Consegui, voando. ano. Consegui, hein, mano. Rapaziada, você vai conseguir fazer o seu depósito via cartão de crédito ou Pix? Então, mano, Pixada, na Blaze, pixado. na Blaze.com, há muitos jogos, inclusive o Crash Double, que é isso, ó. Tá vendo? O gráfico vai subindo e você tem que apertar o antes botão de crashar. antes dele crachar. O que é crachar? O gráfico cair. Antes do botão, antes do gráfico cair, você vai multiplicar o seu dinheiro e vai ganhar dinheiro. Se ele cair, você perdeu. Então, ó. Baixe agora, link na descrição, QR Code na tela e jogue no blaze.com. Ganhe seu dinheiro, aproveite. O Mítico, você tá experimentando, né, Mítico? Tô, dá de pra vez em um quando tá, tá virando seu passatempo, né? É, tá bom. Por isso você tá assim, vindo de bape. né? Tá forgando. É, meu jeitinho, meu é isso mesmo, jeitinho. cara? Você consegue ganhar uma grana fazendo isso aí? Consegue. Ó, é mesmo na primeira jogada, você pode ganhar até 100 mil reais. Na primeira, mas tem que ser bom. Mas aí tem que tomar aquele cuidado. Tem aquele, aquele, também, aquele, né? aquele joguinho ali? É, ah. do gráfico. Ele... Aquele, você pode ganhar sem paus fazendo fazer é. aquilo? Na primeira. Não é, é possível. O gráfico sim. vai. Depende do valor que você colocar, o gráfico vai subindo e vai multiplicando o valor que você colocou. Aí você tem que apertar antes dele explodir, vamos dizer assim. Antes do gráfico crachar. Exato. Que é, é sorte. É sorte. <laughs> então você tem que estar tá ligado. Inclusive, rapaziada. Ah, não... É, então não é talento nem nada? É rabo, é isso? Tem talento também, mas tem um pouco de rabo também. Tem é. que ter os dois, né? Só com talento, às vezes a gente não chega. Tem que ter um pouquinho de sorte. Tem que... oh. E só com sorte também não chega. Por que, que adianta você ter sorte e não ter talento? Oh. Então tem que ter os dois. É isso. Então, então sim, oh, dele. Na primeira jogada, você pode ganhar mas, até mas 100 mil é, reais. Pô, mas ele, ele tá falando como se fosse. Eu tô cada vez mais convencido disso, cara. Não, eu é, sou bom. É, a, real, a real, acho que qualquer coisa você precisa ter uma combinação das duas coisas, cara. Porque eu conheço muita gente que é talentosa pra caraca, e você vê o cara patinar. Fala, às vezes eu me pô, que, qual é, cara? E não adianta eu vir não aqui é? falar assim, não. Por que, que não rola? Você cara? já deve ter visto muito artista. Sabe? Assim. Pô, muito, cara. e fica será que o cara não tava no lugar certo, na hora certa? Essa coisa. Eu e não adianta eu vir falar pra você e falar assim. É, mítico, você vai lá pra mim, você teve sorte, eu falo assim, não. Não, tive sorte também. Sim. Você acha que você teve sorte? Tive. Qual foi a sua sorte? Várias vezes. Eu ter conhecido esses caras. Isso foi uma sorte. Os caras ter te aceitado. É, cara, porque aí tá assim. Uma das ideias por trás do punk rock é o seguinte: qualquer um pode tocar. Você pode tocar, se você tiver afim, se você tiver uma ideia na tua cabeça, forma uma banda, vai cantar. Foda-se, pode. Sacou? Não precisa entrar no conservatório, ficar anos a, a, a aprendendo música, até, de, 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 fazendo escala durante 10 anos para fazer a sua banda. Não. Prende dois acordes e pode tocar. Essa era a ideia por trás do punk rock. Eu não conhecia o punk rock. Eu conheci o punk rock quando eu conheci os cara. O, o, o Aborto Elétrico e, e o Renato Russo. Se eu não tivesse cruzado com os caras na rua, sorte! E não tivesse conhecido, será que eu ia ter conhecido o punk rock? Se eu não tivesse conhecido o punk rock, eu nunca teria cantado no capital inicial. Sorte mais uma Sorte. vez. Sorte. <laughs> cara, mas quando é, você cara... viu eles, você deve ter falado, você deve ter olhado e falou: "Porra, eu não, mano". Eu mas não, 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 não Olha mas não que passou parada louca, diferente. Sim. E, na verdade, eu confesso pra você que eu achei meio tosco também. <laughs> Por isso que ele deu esse sim, um ele pensou... Ele falou, ah. Não, cara, porque você imagina, <laughs> velho, era, era assim, era guitarra, baixo, voz, tudo ligado em um amplificador só no meio da rua, a bateria na calçada, uma bagunça. em frente de uma lanchonete. Era isso quando eu vi pela primeira vez, cara. Era uma puta de um barulho, cacofonia, cara, <laughs> zoeira. Nossa, os caras deviam <laughs> odiar. Meu, era, era ruim pra caralho, mas você via ali, você falava, uou, wow, aqui tem alguma coisa. Sacou? Talvez pela cara deles. Sabe, mas e depois quando você vai, eu fui prestar atenção, e "Uau, wow, olha que olha essas letras". Porra, e a olha vontade de ir para a rua, de estar tá lá, botar a cara para bater também, mano. Nossa, Pode crer. mano. isso não é fácil. Você viu o puro do puro, mas, o velho, mas do ele, é, é, esse foi só uma das vezes que eu tive sorte, cara. Várias outras esse foi, se você for, for olhar para sua vida para trás, depois, quantas vezes você não foi favorecido, sabe, por um, uma situação que te ah, eu, eu, eu te favoreceu, de, né, que, que, que as coisas caíram bem para você. É... E eu, eu acho que para muita gente que fica pelo caminho, é, é, a história acaba sendo essa: gente muito talentosa. Eu já vi muita gente que canta bem, toca bem, escreve bem, e no entanto patina. Ah... E, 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 e você vê o contrário também, sabe? Muitas vezes você vê gente que você nem, nem vê tanto talento assim, nem tanta coisa tá bombando. Você fala, Pô, como isso pode ter acontecido? Sabe? É verdade. É uma aceitação do público. Às vezes, mano, tem cantores que a gente, como a gente conhece muita galera do rap do trap, que eles estão ali tentando muito, mas os caras são muito bons. E a gente fica. E ainda não deslanchou. É, porque, mano, eu escuto esses caras, às vezes falta uma oportunidade de alguém maior mostrar, de alguém chegar e apadrinhar. Ou Porra. cair no gosto do público mesmo. É, que eu acho que é o mais difícil. vai, mas eu já vi muito. Você deve ter visto muito nas eu vi nas, muito, cara. Tempo, muito, né? muito. Eu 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 erro com frequência, cara. Assim, meus prognósticos de ver algo assim, ver uma banda ou ver um artista. Fala, uau! Olha esse cara, me olha quanto esse cara canta, canta. Olha as coisas que ele escreve. Mas que esse cara que vai detonar. Aí eu pegava, levava para gravadora, falava uau. Oh, oh, esse é o cara. Esse é o cara e acabava não dando em nada. Caralho. Não, ninguém se interessava. Mas é normal. Eu, eu, eu quero saber que quando você conhece o pessoal da, do Aborto Elétrico, você já fica muito amigo do Renato rápido ou demora? Olha, acho que rola uma, uma situação meio de. sei lá, de subordinação. Eu, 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 tinha, eu era muito mais, mulher, muito mais moleque. Eu tinha 16 anos, ele tinha 20. Então, eu, eu, pro, aos olhos de quem tem 16 anos, eu olhava para ele, para mim ele era um adulto. Sim. Sabe, eu não sei como é que ele me via. Ele devia me olhar e achar a gente meio moleque. Eu... Eu achava que ele existia um papel de liderança, sabe? ele era ele lia pra caraca, então ele ficava dando livros pra gente ler isso, filmes. Ele trabalhava na cultura inglesa lá em Brasília, e então era onde chegavam os jornais com o que estava acontecendo fora do Brasil, de bandas. A gente ia pra lá pra saber quais eram as últimas novidades, o que a gente devia estar ouvindo, o que que, se alguém fosse para gringa pedir pra trazer pra gente algum disco, alguma banda. E rolavam os festivais de cinema lá também, dentro da cultura inglesa. E eram sempre uns festivais de cinema alternativo. Então, era um cinema alemão, um cinema italiano, um cinema aleba, francês. É... Pô, era, era muito legal, cara. E isso tudo era perto da onde o Renato trabalhava. Então, ele era uma espécie de uma liderança intelectual. Sacou Tinha muita galera? cultura, né? Pô, era uma enciclopédia. Na real, a verdade era essa. Ele ainda lia pra Cacilda, lia muita biografia. Como a gente gostava muito de cinema, a gente gostava muito de música, cinema, uh, livros, ele era uma fonte inesgotável de pequenas anedotas a respeito de cinema, como é que, como é que os filmes tinham sido. Uh, escritos, como é que eles tinham sido filmados, qual era a história por trás? Nossa, então era muito dos nossa, atores, muito bom estar com ele, que você aprendia muito, era animal, curioso. Não, era animal, cara, E ele, ele sabia e isso de discos também. Disco dos Beatles, Abbey Road, como é que o Abbey Road tinha sido composto, como, por quê? O que estavam pensando o John Lennon quando ele fez ah, aquela música? Nossa. Qual era a inspiração para aquela letra? E, e, e embora todo esse universo da música e do cinema, ele sabia o que, que tinha por trás das cortinas de tanto ler biografias. Mano. então todos esses filmes que a gente cresceu vendo sabe uh, e músicas que a gente cresceu ouvindo ele sabia a história por trás e então a gente ia pra casa dele ele ficava pô, contando dando livros pra gente fala leia isso ouça isso veja esse filme Porra, cara nossa é, que é, cara sensacional sensacional é sensacional, era sensacional, era sensacional. Eu não sei se vocês sabem mas ontem ontem não acho que na semana passada na terça-feira fez 25 anos que o Renato morreu Caralho, tudo isso já. 25 anos. Mano, eu caralho. tenho 25 anos. Então, é. Você nasceu. 9,6. No, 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 é, 9,6. O pessoal da sua casa assistia? Ou minha assistiu, mãe. Minha ouvia. mãe. Pô, tem que contar essa história. Minha mãe gosta muito de Legião. Muito assim. Tanto é que. Minha mãe ama a capital. Eu, eu cresci numa é. casa, tipo. Onde minha mãe. Mas é a geração dos pais de vocês, velho. Sim. Vão conhecer. Acho que vão conhecer a história da Legião. Quer dizer, vão conhecer o trabalho da legião, mas não sabem do que, que veio antes, sacou? De Talvez ele, não, quando ele é, era com moleque. Com certeza. Porque a gente, a gente a, essas histórias, parte do que eu estou contando, é antes da legião, isso é começo dos anos 80. Quando ele era, ele tinha vinte e poucos anos. E, e a gente teve a sorte de poder ver ele ainda antes do sucesso, quando ele pegava o violão e tocava aquelas músicas todas que vieram a ser conhecidas depois. Ele já Faro tocava Oeste, essas músicas? Tocava. Faroeste Caboclo, Eduardo e Mônica. Essas Uau. músicas todas que seus pais devem conhecer e muitos, muitos garotos também conhecem. A gente viu ele tocando no violão pra nossa, na nossa frente. E vocês já achavam boas Pô, na época? Foda. Meu, são, são, é, já eram o que são hoje. Mas vocês ficavam com essa sensação, tanto de você, tanto eles. Mano, a gente vai estourar, a gente vai. Mas fazer aí é que eu, eu, Você perguntou, a gente tava falando de, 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 de dúvida de talento. Uma hora mais cedo a gente falou. Sim. De, de dúvida do teu valor, sacou? Quando eu via esses caras fazendo. O, o Ebert e o Renato, que são os que eu tive contato quando eu ainda era adolescente, que o, o, o Ebert é um talento musical. De outro planeta e como compositor também o Renato são dois grandes compositores e grandes músicos eu vi esses dois caras e eu sei que eu não sou tão bom quanto eles sacou meu então eu via isso falava, caraca velho eu, quando eu vou viabilizar a minha carreira se eu não tô né se eu não tô eu sei que eu não sou tão bom quanto esses caras e eu levei muitos anos até falar beleza eu não sou como eles mas eu preciso achar a minha própria onda eu preciso achar o pró meu próprio caminho. Que não é como o do Renato. Que não é como o do Berti. E eu, eu, eu não posso ficar frustrado de não ser como eles. Uhum. Então é, é, é gozado isso. Como você tem que achar a sua própria... Sua própria história. Sabe? E... Mas é o mais da hora. Ah! <laughs> é o você mais tem... da hora. Porque às vezes você fica tipo... É a sua identidade, esse né? é, Tipo, o Mítico a sua é muito meu amigo. Ah. O Mítico é muito meu amigo. O que o Mítico faz? Isso. Eu vou fazer isso. Aí você vai dando cabeçada. Na hora que você fala assim... Mano... Esse é meu estilo também, mano. Minha história é daquele lado, desse lado aqui. Aí você começa a dar certo, você fala assim, caralho, olha como eu sou valioso, mano. Mas é mais assim, de você pegar um cara que você admira pra caraca. Você fala, uau, olha esse cara, olha o talento desse cara, sabe? Você fica de boca aberta de ver o cara escrevendo na tua frente, sabe? Ou sei lá, criando, seja lá o que for. Pode ser trap, pode ser rap, pode ser rock, pode ser o que for. Você vê o cara criando na tua frente e você fica chapado. E, e você é um músico também, você quer criar também. E você fala, porra, eu, eu, eu não sei se eu consigo fazer o que, que esse cara tá fazendo, sacou? Uhum. E eu tenho que. Eu não posso querer ser como ele. Eu tenho que tentar criar uma outra coisa numa outra direção, sabe? Porque senão eu vou, senão eu vou ser uma imitação dele, sempre ruim. Uhum. Eu nunca vou ser como ele, eu eu, eu você é uma versão meia boca do cara, sacou? Uma versão a, a versão tosca do cara. E, e eu acho que eu tive isso durante muitos anos, de ter crescido com esses dois, a sombra dos caras, até passar o tempo suficiente para que eu pudesse dizer, galera, beleza, o meu caminho é outro, longe do, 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 da, do, da sombra dos Entendi. caras, sacou? Não, muito foda, mas como que foi para você... Ali no, no início do Capital, seja, eram amigos, como que foi para juntar a banda? Como que foi o nome? Como que foi a ideia do Capital ali? Eu era o moleque, eu, era, eu sempre era o, o mais moleque. O, hoje a diferença é pouco, cara. Mas quando a gente tem, quando você tem 16, 17 anos. Faz diferença. Faz o cara diferença. com 18 já é, 20 O cara já acha é que mundo. é um adulto, sacou? E aí, uma hora, eles uma menina que cantava a, chamada Luiza Ela é que a da primeira formação do, do Capital. E uma hora. Acho que o pai dela. Uma hora ela sai do Capital. Aula alguma treta que eu nunca soube exatamente o que, que foi. Ela sai do Capital e eles ficam sem vocalista. E, e aí eles fazem um teste. Eles falam: ah! Pinta lá para ver se você sabe se você consegue cantar. Se você manda bem. Eu nunca tinha cantado na minha vida. Oxi, mano! Nunca, na minha vida, nunca tinha feito porra nenhuma. Eu, eu, eu gostava de rock. Nunca tinha tentado, nunca tinha tentado. Nunca tinha passado Você pela minha Você Nem sabia que a voz poderia. É, não. E aí eu falo: beleza, eu vou lá, vou pintar no teste. E aí chega no dia do teste, lá na casa do feito do, do Batera e do, do, do baixista do Catal, que era onde eles ensaiavam. A única pessoa que aparece pro teste sou eu. Não, não tinha mais ninguém. Ninguém mais, levantou a, ninguém mais levantou a mão falou: pô, eu quero Olha, fazer o teste. A única mano. pessoa que fez isso fui eu. O único interessado. O único interessado era eu, sacou? Aí, isso pula... te deu mais receio? ou falou. Não, ah, é aí, eu. Aí, não, na real, na real o, o lugar acabou sobrando pra mim. Ninguém mais quis, sacou? Falou: não tem tu, vai tu mesmo, sacou? <laughs> mas você fez o teste. Chegou a fazer o teste? Não, fiz. Bom, fiz. Aí o cara canta aí. Falei: ah, como é que é? Fala essas palavras. Eu falei, sacou? Meu mas, Deus, não, mano. mas é, velho. Caiu no meu colo porque ninguém mais se interessou. Olha aí, olha. olha aí. Sorte. Sorte. Aí, ó. Isso é sorte. Caiu no meu colo porque ninguém quis, cara. <laughs> Mano, eu não olha, sabia disso. Olha como o destino é, velho. E, e se eu não tivesse ir, feito isso, cara, minha vida teria seguido em outra direção. Se eu não tivesse ido esse dia, minha vida teria tomado outro rumo. Você imagina o que, que seria? Ah, velho, eu teria estudado teria faculdade. Acho que eu me interessava por sociologia. Meu pai é, é, é formado em ciência política, acho que eu teria talvez ido por aí, sacou? História, meu, meu, minha família tem minha, minha irmã, historiadora, minha mãe. parada por aí, história. Se, se ciência estudar. política ia estudar. Tá, e como. Agora você falou uma é, parada. Muita... E Foi... aí eu quis o destino que eu pintasse lá esse dia para fazer esse teste, velho. Olha como a vida é, meu. Isso é muito louco. Muito louco. Muito doido, cara. Mas aí como que era o primeiro show? Como que foi Velho, assim? aí foi no primeiro show, foi dentro da Universidade de Brasília, no campus, na saída do, univers... da, do vestibular. O palco tá lá, até hoje a gente já foi várias vezes fazer documentário lá. Uma concha acústica de concreto. E. Cara, eu tava nervoso pra caraca, velho. Eu tava tão apavorado, cara, que a gente pegou uma garrafa de pinga <laughs> e encheu a lata de pinga. Eu, não, eu, eu, eu tava apavorado. Eu falei, eu não vou conseguir. Nervoso, vergonha? Não vou conseguir. Vocês fazer ensaiaram essa antes? Ensaiamos pra caraca, velho. Mas eu nunca tinha subido no palco. Isso foi três meses depois desse teste. Nossa. Três meses depois desse teste, tava tocando na, na saída do, do, do vestibular. Você é louco. Eu, velho, eu, cara, que vergonha. Cara, eu não sei fazer isso. Que mico na frente dessa gente toda. Meu Deus, que vergonha. E aí enchia a lata. Bebi, eu bebi, pinga e, e toquei. E eu não lembro de porra nenhuma. Sério? <laughs> eu tenho amnésia alcoólica. Não sei o que, que aconteceu, velho. E muito. logo na sequência, aí, aí, aí as bandas de Brasília, eu, eu pego já o bom de meio andando. Sacou as bandas, já existiam, já estavam tocando, já estavam começando a sair de Brasília. Aí já no show seguinte, já é o Capital e Legião no circuador. Aí já hum. começa. Eu já pego. Era como se a bicicleta estivesse andando e alguém me pega já com a parada já meio andando, sacou? Engrenando, já. Já engrenando. O, que, o segundo show já foi com Legião? Já com Legião e já no Circulador, já no Rio de Janeiro. E o terceiro já é aqui no Sesc. SESC Pompeia. Quem que estava cuidando da assessoria da banda? Não é, cara. É, é, que, é, é, é que já vinha vindo. Já vinha vindo o Aborto Elétrico, já vinha vindo Legião, já vinha vindo Capital, a Menina Saia, as coisas... Ah. A, a engrenagem estava andando. Quando eu entro, é, o Capital já tinha um ano. Já estava... As coisas já estavam meio... Já estavam funcionando. Já estavam andando. Tavam, já estavam funcionando, sacou? Então, quando eu pego... O que também é puta saia justa. Porque isso, eu pego o primeiro show, no, esse show na universidade, o segundo na, no, no Circulador o terceiro aqui no Sesc. Puta show. Só show grande. para pra eu, garoto, cara, eu começando, velho, era um puta de um susto. O segundo, e você lembra do segundo? Segundo eu já lembro, cara. <laughs> segundo eu já lembro. E eu lembro desse do Sesc também. Eu, porque se vacilar esse do Sesc era uma parada que era filmada na época, que se chamava com o Tadeu Jungle, Jungle. Cara, como é que se chamava? eu acho que era filmado eu não lembro não vou lembrar meu mas aí esse segundo já era com todas as bandas já era com ira titãs nossa já era todo mundo e essas bandas e aí que tá todo mundo nessas bandas já era experiente todo mundo já tocava todo mundo já estava tocando em bandas há anos ensaiava já, já, já tinha uma bagagem tinha uma bagagem menos eu eu era o único cara que tava entrando de gaiato ali no navio, sacou? Moleque. Eu era o único moleque que tinha acabado de entrar numa banda, tinha acabado de começar a tocar. Vocalista. É, maior e, e Vocalista mano. da parada, meu. Mas, mas as outras bandas olhavam, te respeitaram, falavam, cheguei. Ninguém mãe. sabia disso, eu, nunca, eu não falava para ninguém. Quem sabia disso eram as outras bandas de Brasília. Aqueles caras sabiam que eu, tinha, que, que, tava, que eu era um turista Na real era isso, cara Eu era um turista E a real, velho, o que eu sinto Quando eu olho para trás do, das, do, desses anos todos É que esse começo do Capital Na verdade Eram os era anos que eu devia ter feito Na garagem Era o que, que todas as bandas fazem Sacou? Quando você tá lá quebrando pedra Aprendendo a tocar Aprendendo a compor Aprendendo a se apresentar isso tudo não era para ter sido feito na frente de tanta gente era para ter sido na garagem da tua casa Você aprendeu fazendo eu aprendi na frente de todo mundo nossa e aí e, e eu acho que isso aconteceu muito rápido para mim porque mal ou bem eu, eu tava me queixando aqui porque, porque a gente demorou para acontecer demorou para aparecer mas quando a gente aparece três anos vai gravar três quatro anos depois eu ainda acho que eu ainda tava verde eu acho que eu ainda tinha muito que aprender sacou eu acho que eu ainda vivia muito a, a sombra do Renato o uhum. que a gente o que a gente falou mais cedo a sombra do Renato do Ébrito eu acho que eu ainda procurava uma identidade eu ainda procurava muito imitar os dois caras sabe com quem eu tinha que eu tinha crescido ouvindo eu queria muito ser como eles ainda e e, e, e eu acredito que isso tudo me acontece cedo demais eu eu, eu acho isso hoje hoje um, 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 hoje que eu sou um, um, Músico estabelecido, sei cantar, eu sei compor, aprendi passados tantos anos. Eu aprendi, mas quando eu olho hoje para trás o começo do capital, eu acho que aquilo tudo me aconteceu cedo demais. Foi foda para sua cabeça, tipo, como que era na época? Ah, sim, foi, foi foda pra minha cabeça. De... Eu eu eu, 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 eu tava despreparado. Acho que foi muita coisa muito cedo. É porque ficar famoso essas paradas mexe, né? ganhar sim, dinheiro, sim. Foi no na primeiro CD seu você já tinha um hit, você já, já... primeiro primeiro CD já bombou e eu acho que eu não tava preparado meu. Aí foi muito excesso, sabe? Eu não sei, eu, muita droga, muita acabação. É... Fazia eu... parte desse lifestyle tipo na época você tinha que ser tinha que usar droga, tinha que ser doidão pra, pra tipo, mostrar que era roqueiro Olha, não sei se todos faziam, sabe? Mas eu e eu achava que eu fazia mais pra afogar essa noção que eu tinha da minha da minha deu de não tá altura do desafio, por ser imaturo musicalmente. é bom, em todos os sentidos, eu tinha acho que 21 anos quando grava o primeiro disco do capital. Sacou? Então eu falo Muito meu. Uh, o primeiro álbum, né? O primeiro compacto mais cedo ainda. É, mas uh, deu ser, deu não ter a manha musical eu não saber compor, não saber cantar, sabe? Eu sabia que eu não sabia. E eu achava que todo mundo em volta de mim dava para ver que eu não sabia. Tava na cara. Tava né? na cara que eu não sabia. Eu precisava, eu precisava de muito mais tempo de porão, precisava de muito mais tempo de garagem, de garagem sabe? E ensaiando até eu aprender a fazer. Então eu acho que talvez a, dessa frustração de eu saber das minhas próprias limitações, que talvez isso tenha me levado a tentar afogar as minhas mágoas, sabe? De tentar é, sei lá de de uma anestesia sabe quase uh, ou fazendo isso se sentia um cara pica foda. talvez também sabe mas eu, eu acho que as drogas estavam ligados à minha percepção de mim mesmo sabe da Entendeu? minha da minha noção das minhas próprias limitações sabe deu de, de deu tá perfeitamente uh, ligado eu estava a, a, a par, da, eu sabia qual era o meu dos meus limites, saca? E, a, e eu acho que o, os excessos estavam todos ligados a isso. E foi preciso anos, sabe, de, de aprendizado até eu falar, beleza, agora eu, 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 eu sou o senhor do meu destino, sabe? Eu sei o que eu estou fazendo, eu sei compor, eu sei cantar, eu sei dar show, sabe? Foi preciso fazer a, a, como se fosse espiar os meus demônios em público. No. sabe se assim, levar isso e, a, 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 na frente de todo mundo falar galera porra, eu, eu, eu sei que eu a, eu sei que eu tenho muito para aprender ainda era meio isso e eu acho que sabe cara aí eu saio do capital em 93 que também a, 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 o capital acaba virando uma uma descida para o inferno sabe começa a ficar cada vez pior excessos Por quê? Excessos. Porque, ah, tava, tava sem limite. Porque é. tava tudo muito fácil, você estava ganhando muita grana, o que, que é? Você estava muito famoso, era muita coisa acontecendo. É, né? cara. Muita coisa acontecendo ao mesmo tempo, cara. Muitos excessos, muitos. É... Eu lembro disso, cara, um período como um. Uma coisa quase fora de foco, cara. Foi uma loucura. É. Quanto tempo você ficou nessa loucura, você lembra? Ah, velho, uns 3, 4 anos. Nossa, de muito tempo, mano, de doideira. Assim, de. É incrível eu ter sobrevivido, cara. Caralho! É mesmo, Dinho? Vai, Mítico, fica na revoada aí. Oxi, meu, ba... <laughs> meu bagulho é só pinga, eu dei uma controlada, mas é tipo. Aquela época as drogas eram novidades? Ou já existia há muito tempo as drogas? Ah, Não, era álcool, álcool e cocaína, né? Basicamente eram as mesmas. Eu não sei se comigo tinha, não sei se era comigo que eu me excedi. Eu sei que quando eu, eu, eu entra nesse, nesse. nessa bola de neve de acabação, sabe? Cada vez pior, cada vez mais, cada vez mais intenso. Até que chega uma hora, no, no começo dos anos 90, eu falo: meu, eu, vou, eu tenho que sair do capital. tenho que parar com isso aqui. E aí eu saio. Eu, eu saio, eu tinha 29 anos. Eu estava no capital toda a minha vida adulta, dos meus 19 aos meus 29. Aí, uma hora eu falo, cara, meu, preciso parar isso aqui. Cara. E aí eu saio. O do. o público capitão. sabia que estava acontecendo? Um... Acho que não. E o público deve ter ficado doido, né? Ninguém sabia. Como assim ele saiu? Ninguém sabia, nem meus pais sabiam. Ninguém sabia. Nossa! Eu <laughs> é, fui assim, cara. Eu, olha. E aí. E é... eu morava sozinho, meu. eu morava ali no centro. Eu morava na São Luís, cara, na República. São Paulo. Então, ali você conseguia tudo que você queria. Fácil queria... demais. <laughs> Do que você queria. Minha, minha, meu apartamento era aberto. Ah, os, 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 quem quisesse podia entrar na minha casa. Meu Deus, mano. Aí, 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 aí o povo das noitadas ia. Ficava todo mundo jogado na minha sala. E roubaram. roubar tudo que eu tinha. Ficava tudo largado, doidaço. Eu entrava, roubava. Olha, velho, quando eu lembro. E aí, um pouco antes, pouco depois disso, eu conheço a minha mulher, que é minha mulher até hoje. Nossa, Foda. Ela foi Maria. sua salvação? Ela foi minha salvação. E a partir dali, eu começo a reconstruir a minha vida do que ela é hoje. Aí, três, quatro anos depois, eu volto para o capital. E quando eu volto para o capital, em 98, depois disso, aí volta tudo diferente. Você já volta tipo, pré-estabelecendo coisas. Aí eu sei compor. Aí eu sei eu sei o que eu quero. Eu, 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 eu sei cuidar da minha carreira. Tá convicto da eu, parada. Se, eu sei aonde ir, sabe? Eu, eu, eu volto meio. meio eu, eu controlando o meu próprio destino. Como se, como se fosse. E aí eu reconstruo. Era como se eu tivesse. A impressão que eu tenho hoje, isso foi em 98, foi 23 anos atrás. Era como se eu tivesse reconstruído o Capital das Cinzas. Foda. Né? Ah, mas o capital continuou fazendo show? Não, você o capital. Fez o capital eu fiz uma carreira solo, fiz uns discos alternativos, que eu gosto. São, são, a música é legal. É, o capital, uma hora para também. Então, uma hora, todo mundo, no meados dos anos 80, 90, está todo mundo parado. A gente conversa em 97, fala, pô, vamos. Vamos, vamos voltar. Vamos voltar, vamos tentar ver o que, que acontece. E o que, o que rola é que o capital acaba voltando muito maior. Do que jamais tinha sido. Por quê? Acho que vocês estavam... Essa curiosidade. Pé no, no chão dar. com o Victor. Cara, o Capital. O Capital volta, faz um disco no. Pra voltar, a gente faz um disco grava nos Estados Unidos, na gringa. Quando a gente volta, a gente faz um projeto da MTV chamado acústico. Nossa isso aí, Nossa, Isso aí, cara. Cara, que bomba de uma maneira. Bomba de uma maneira, vende um milhão de discos. Nossa! MTV, mano. mano, lembra essa época aí Era MTV, muito... de, cara, de é? Vira, vira mega o capital. O disco do capital transborda para outras plateias. para sertanejo, para pop, pra, vai para todas as direções. E o capital vira começa a tocar nesses lugares junto com os duplas sertanejas. Começa a tocar, muito mainstream tá, mainstream, tá ligado? Mainstream é. mega pela primeira vez. E, e quando isso acontece, a gente fala: beleza, cara, o que, que a gente faz? A gente vai era como se o destino estivesse nos dando uma oportunidade. Como se o destino estivesse falando: olha, ok, você está tendo uma segunda chance, o que você vai fazer? Ou mostrando como foi bom vocês terem dado essa pausa para, tipo, voltar a ter foco. Sim, sim. Sorte. De novo. <risos> <risos> acaba, acaba sendo uma coisa recorrente na minha e vida. E nessa volta, qual que foi a música vocês falaram? Tá primeiros porra. Erros. Nossa. Natasha. Natacha, várias, pra cara. Mim, cara. Tudo que vai, taxa, meu, um... tem várias, velho. Várias. Foi se foi 98, a Não, 2000. Ah, tá. 2000. E mas aí quando a gente... acontece essa parada porque aí tá o que o, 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 eu acho que é, o que acaba sendo importante é o que acontece depois. Quando bomba desse jeito, a gente eu, eu paro e falo, O é... que, que a gente vai fazer? A gente vai saborear esse momento e ficar se abraçando, falando, ai que legal, comemorando isso aqui. Ou a gente vai aproveitar essa chance e reescrever o segundo capítulo inteiro da carreira do Capital. E foi. A gente decidiu fazer isso. A partir desse disco, a gente lançou um disco inédito a cada dois anos. Caralho, uma, uma frequência boa. A cada. Desde, na real, então foi. Para aquela época, né? Porque hoje, hoje tá muito. Tá Não, rápido. eu digo é, disco, é uh, álbuns. Sim. Né? Então veio um disco, um depois o outro. Tem, tem, um depois o outro, uma turnê nova. E a gente veio fazendo isso sem parar até a pandemia. Até, dois mil, até, até 2019. Até ontem. Até ontem. Mano. A gente veio fazendo isso, discos novos, músicas novas, trabalhando sem parar. E é isso, velho. Então era como se tivessem dois momentos do Capital. Sabe? Tem um. Lá do começo, a, a, saindo de Brasília, na minha opinião, com, com, comigo ainda despreparado e excessos e tudo isso. E depois um que vem mais tarde, mais maduro, com, com mais pé no chão. E que, mal ou bem, nos fez chegar até aqui, sabe? nos fez estar tá aqui em pé até hoje. Ah, então falando com vocês eu vejo não isso é muito foda e eu vejo que tipo de todas essas bandas né muita coisa aconteceu com todas elas né mas eu vejo que vocês tipo pelo que você falou se se mantiveram assim tipo acesos sim sempre sim sempre mano. E, e uma coisa que a gente eu acho que talvez pelo fato da gente lançar música sem parar tem sempre coisa nova acontecendo a gente aliás vai lançar músicas agora no final do ano novas então você está sempre tem sempre gente que está ouvindo pela primeira vez quando eu vim aqui subir para falar com vocês Sim. tinha umas garotas lá embaixo eu perguntei a idade delas a garota tinha nem não tinha tinha 20 e poucos anos sabe então conhece conheceu a minha mãe ou me ouvia sacou aí a, a mãe deve ter apresentado músicas novas que ela ouve no rádio e, e coisas você acaba você mantém aquelas pessoas que estavam te ouvindo há muito tempo e, e acaba e renova tem sempre gente nova Uh, ou te ouvindo pela primeira vez. Sim. Sacou? E você estava fazendo muito show antes da pandemia. Todo fim de semana. Da minha vida, velho. Nossa. Todo... Eu nunca. Quando chegou Você não a... sabe que é um sábado ficar de boa antes da pandemia. Um sábado. Nunca tinha acontecido. <laughs> Não tô falando como figura O primeiro sábado tô falando... que você ficou em casa e falou: Meu Deus. O churrasco é dele é de terça. Velho, mas eu não tô falando como, como figura de linguagem, velho. Eu tô falando real. É, sim. Eu nunca passei o um sábado em casa, cara. Quando começou a pandemia, eu falei: Cara, o que, que é isso? Caraca, o que, que eu tô fazendo aqui, velho? Que bizarro. Vi e a programação eu... de sábado na TV, as coisas tipo. Pois mano... é, meu. Fala, mas quem é esse tal de Luciano Huck? <laughs> é ele não vai, né? Ele vai só, mas ele não assiste, né? <laughs> Deve ser eu muito... só sei o cenário por dentro. <risos> <risos> Velho, mas <laughs> eu, uh, por outro lado, eu, eu, eu passei esses anos todos viajando e eu passei longe da minha família também. Puta, isso, essa longe renúncia. Longe dos meus é foda. filhos. Essa renúncia. Sabe, é... eu tenho três filhos, eu e a Maria, sabe? Uh, 24, 22 e 18. Eu passei a maior parte da infância ah, é perto da, na a, estrada, né? Na estrada, velho. Sabe, tocando, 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 tocando. tocando é... E aí veio a pandemia, me aproximei mais. Porra, e agora eu fico pensando. Quando tiver a retomada. Pô, será que eu vou querer? De novo, Você é tão velho? frenético, né? Será que eu vou a estrada de novo? Ficar tão longe de todos? Eu acho que vai, mas não, talvez não vá no mesmo ritmo. Ah, mas um vai. show aí, dois shows pro final de semana. Vai. Eu já, tô, já Tem... tenho, já tá marcado assim. Já vou tocar esse fim de semana. Toquei no fim de semana passado. Já tá começando a voltar a assim, ser o que, que era. Quando era frenético, era quantos shows ali pro final, por semana? Oito por mês, dois fins de semana. Dava 80 por mês, mais ou menos. Era isso? 80 por mês, porque tirava dois meses. É isso. Não. É. Não, calma aí. 80 shows? Não, 80. É. Era isso? 80. Quantos fins de semana isso dá? Eu era... não sei, porque nem eram todos. Porque às t... vezes era só um sábado e um domingo, né? Era acho que 80 shows por ano. Hum. Era isso que a gente estava fazendo. Mas é uma frequência boa, porque não é aquelas passagens de tipo assim, vou chegar. Fazer meia hora. Não, é um puta show de quanto tempo? Du Até duas horas. E. Nossa, é um show não, e novo. das vezes você tinha que pegar um avião, pegar um ônibus, pegar não sei o que, às vezes você não conseguia. Vai pra longe, então. né? Vai pra longe, pra caraca. Você falou de uma parada que, querendo ou não, a gente fala muito isso aqui com o pessoal do funk do rap. Porque é uma parada que ainda é discriminada, então a gente pergunta normalmente, tipo, mano, e quando você virou para sua mãe e falou assim. Mãe, você é um MC de funk. Sua mãe falou assim, não, pelo amor de Deus. <laughs> e eu fiquei imaginando você quando falou pra sua mãe, tipo, eu vou cantar rock. Ela falou assim, filho. Vai estudar, Dinho. Velho, comigo aconteceu uma coisa bizarra, cara. Meus, meus pais não estavam no Brasil, cara. Eles estavam na gringa. Ah, então você tava casazinha de fora. É, eu tava morando eu e os amigos, cara. E aí. É... Quando eles. E eles perguntavam pra gente o que, que a gente tava fazendo. A gente falava, não, estamos trabalhando, estudando. Eu... <laughs> Fica tranquilo. Fica tranquilo, tá tudo certo, tá tudo. Tô cuidando de tudo. É, tô cuidando de tudo, sacou? E aí, quando eles. E quando eles vêm, porque acontece quando a gente era muito moleque. Quando eles vêm, já tinha, já tinha rolado. Aí, já tava tá fazendo sucesso. Já tava fazendo sucesso. Ai, ah, que legal, que bacana, sacou? ai que, que orgulho. <laughs> Na real, foi ah, foi que isso, sacou? Esse. Porque eu fiquei imaginando, porque naquela época, fazer rock também era uma parada de, tipo, sei lá, você. Sei lá, os amigos dos seus pais, os seus tios falam assim... O Dinho... Tá Se na, perdeu. Tá na vida errada, hein? Se perdeu. Se perdeu, agora quer cantar rock, é. quer ficar cabelo espetado, cabelo longo e... Mas, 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 como... o, mas os MCs respondem o quê? Eles falam assim, tipo, toda vez que a gente pergunta, pô, e a sua mãe? não minha mãe não acha legal não <laughs> todos, nenhuma todos. mãe tipo assim acho que teve algum dois assim falou não vai lá filho. É, eu acho que só ah, se é? for os da nova geração é, porque as mães é. enxergam já que tipo assim que é possível que é foda agora acho que na antiga como é uma parada muito discriminada normalmente acho que os pais eles têm receio de tipo puta sabe que o filho vai sofrer repreensão sabe que o filho tipo é difícil pra caralho fazer sucesso e tipo sabe tem medo do filho se perder que é isso, né? Que eu Mas acho é, que é muito países... molecada? Que idade tem os caras? Puta, eu, normalmente, ah, minha idade, 25. Ah, 25. O, o, os, os mais velhos, assim, do funk, que, que já vieram aqui conversar, beiram os 30. Então é, são novos. Mas a, a, Tipo assim, eu penso. Quando vocês apareceram. Eu fico tipo, porra, igual a MC, assim, a galera tinha um preconceito, tinha um. Como que era, vocês eram vistos? Tipo, quando passava a matéria de vocês, era o... o que que se falavam de vocês? Tipo, capital inicial era o que na, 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 no começo? Ou, ou, ou sabe o que é Pô, mas, mas no começo não falava da gente, cara. Aí é que tá, a gente, já tava, né? a gente já tava na estrada, velho, fazia algum tempo e. Porque quando eu vi capital, já era uma parada, porra, capital. Não, mano. mas aí é que tá, meu, é, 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 é lá na frente que vai acontecer. Eu lembro. E eu lembro que quando, quando é a, a primeira vez que sai uma parada, a gente fala, caraca, olha lá, os caras estão falando da gente, né? Uá! Porque você tem que pensar o seguinte, uma, tem uma, uma coisa que uh, uh, muitas vezes a geração de vocês não se liga, cara, que não tinha internet, cara. Não. É. Isso a galera de hoje não sabe não o que, tinha, que é isso. Não tinha, cara. Não tinha streaming. Não tinha nada disso, não tinha celular. <laughs> meu, vocês mas imagina cre... uma vida vocês, sem celular. Vocês cresceram assim, cara. Sacou? Vocês entraram no mundo, o mundo já Acho era que o assim. O Mítico ainda pegou a transição. Eu também peguei, mas eu era bem novo. Eu lembro de um moleque minha mãe já tinha não, celular. Pra... celular, pra mim, ainda era difícil, ainda. Tipo, não era qualquer um que tinha celular. Porra, eu, eu cara, eu vou ter meu primeiro celular, eu já tinha 30 anos. Mais de 30, sacou? Meu, eu já era. Mano! É, velho. Porra, meu é lá na frente que isso aparece, cara. Então, é, para você ter alguém falar de você era no jornal. E, se, e quando você saiu numa revista era porque era mais importante ainda. É o auge. É o auge. A Revista era uma coisa que saía mensalmente. Então, aí, puta picão, aí você se deu bem. E a parada era ter um contrato com alguma gravadora. Era o único jeito, porque também não era como hoje, que você não precisa da gravadora. Hoje você se vira. Qualquer um pode fazer uma, uma agregadora, qualquer um pode sobe lançar. Sobe no YouTube. É, sobe no YouTube e tá tudo certo, sacou? E é, tem, é, não tinha YouTube, velho. Não tinha o não tinha YouTube, não tinha um onde ouvir um podcast, isso que a gente está fazendo aqui agora. Verdade. Não tinha, e sabe não o tinha que é, f... como fazer. O, o que é... É, a ficou um pouco triste, mas se tivesse uma ferramenta de... De comunicação tão grande igual hoje a internet, naquela época, Nossa. muita gente não tinha ficado para trás. Com certeza. Com muita certeza. gente boa. Mas aí que tá, mas aí o, o, o caminho das coisas talvez tivesse sido outro também. Eu já pensei nisso. Sim. Porque, por exemplo, o Aborto Elétrico, que é a origem do Capital e da Legião Urbana, da, da minha banda e da Legião Urbana, uh, que era o, o, bat, ba, o baterista e o baixista do Capital junto com o Renato. E Se fosse hoje, essa banda teria gravado lá atrás então não teria o capital talvez talvez não tivesse o capital ah, talvez não tivesse a legião Urbana. o que, que teria acontecido aí é que tá são aquelas que maluquices falando se é. altera alguma coisa no passado o que, que vai acontecer todas as consequências que legião, não... ino... ah, inicial. Se... <laughs> legião inicial o que, que ia ter acontecido você o bonfá é <risos> <risos> a coisa é em outro rumo por isso que às vezes uh, me manda não o que que você falaria para você do passado Eu falo, nada mano Eu deixa rolar do jeito que tá até hoje. Ah, eu teria falado para eu ter mais calma. Eu teria falado, cara, eu era muito ansioso, cara, muito preocupado, Falei, "Meu, ressaca, cara. Fica mais na boa. A vida não é tão Não precisa ser tão Não assim. precisa ser tão aflito, cara. Vai Pode tirar o pé do acelerador. Mas <laughs> aí... é isso, cara. E aí eu conselho aliás que eu dou para os para quem tá começando, falo: "Meu, você não vai decidir a tua vida numa tua vida não vai ser resolvida numa, num lance de sorte. Sim. Sabe? Numa mão de pôquer, sabe? Não é assim, sabe? A vida é mais longa você uh, tem tempo de se preparar, você pode respirar, você pode você vai ter mais de uma chance, a vida não funciona assim, sabe? Mas eu acho que por causa das redes sociais, por causa disso aqui, a galera hoje está mais ansiosa. Concordo. A galera quer criar uma banda, quer, quer colocar quer uma no YouTube, já quer que ela seja um hit. Sim, é a pressão, cara, sabe, o massacre que rola aí, sabe? Haters e opiniões na, na imediata, sabe? O, o a, é sufocante na real, né? Eu acho é isso, às vezes é, a gente cresceu sem a, era outro tipo de pressão sabe era tava tá, se, se apresentasse ao vivo como as pessoas reagiam ao seu show se saísse uma matéria no jornal se o cara se falasse mal de você se achava que o mundo tinha caído na tua cabeça sabe agora hoje a garotada pô, lança uma parada ou escreve alguma coisa no, no, no Instagram ou no YouTube pô, se pegou atravessado ninguém uhum. vai matar o cara né vai não, não e ele vai ter a impressão que a vida dele acabou também é. exato que não, não é vai achar que acabou a carreira que dele não tem que mais acabou depois que não dali. tem amanhã né exato não é para você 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 se liga você usa as redes sociais você viu essa transição você acompanhou de perto ou você foi meio que forçado vai mano pega cria um Instagram aí porque é isso ou você foi aceitando ou você foi ah na marra. velho eu fui meio eu lembro quando me mostraram a primeira vez no Instagram e eu, eu não tava afim de fazer, meu. Eu, cara... eu te imagino. É, tipo, é, ah, meu, mano, pra eu, que isso tá, aí? Meu, Eu não vou ficar postando essa porra todo dia, meu. Você tá achando que eu, eu não tô. Eu não tô afim. E tem parte da minha vida que eu também não quero que as pessoas saibam. Por que, que eu vou ficar fazendo Exato. isso, cara? Não vou fazer. E aí, acabei tomando o hábito. Mas mesmo assim, cara, eu, eu posso. acho que, relativamente menos do que, do que os outros. É, mas, me, eu, eu, mas mesmo assim, eu acho que é um exagero, velho. Acho que, acho que a gente passa tempo demais. Passa. A gente, eu digo, todos nós. Sim. Sabe, outro dia tinha um documentário no Netflix, o Dilema Social, acho que chama. Dilema das Redes, eu acho. Você já viu também? Muito louco, você já viu isso aí, né? Eu vi o começo, aí eu dormi, tá com sono. Meu, <laughs> mas é Pô, muito bom, então. Mano, re, é, retoma, cara. Retoma, vê. Aliás, galera que estiver ouvindo a gente. Aquele é falou Qual que é o nome? Dilema... Dilema das Redes. Dilema das Redes, galera, ó, assistam. Porque vocês vão descobrir o quanto a realidade é manipulada por algoritmos e quanto é, você. a, a gente está nas mãos do Facebook. Ah, do, do, lá do Mark Zuckerberg, exato, não, não. esses caras mandam nem oh. tudo em política, em tudo, aí que mano. tá meu, eu a de Bolsonaro, ascensão de Bolsonaro, de, de Trump, da, do populismo de extrema direita, tudo isso é ligado a algoritmos de, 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 do Facebook e de, acho que a polarização é ruim, sim, e, e, a, e as redes sociais não deixam, nos deixam polarizado, porque é o lance de tipo assim, beleza, eu gosto dessa camisa vermelha, Pum, day like só vai aparecer camisa vermelha pra mim pra sempre. É, porque sim. é o que me chamou a atenção. Então eu. Os cara, e, enfim, uh, isso, fora isso, tá ouvindo? O teu Google tá ouvindo agora o que você tá falando. Mano, certeza. Olha o que, <risos> é, <risos> olha que aconteceu hoje comigo. Eu falei assim: olha isso. Eu mandei um áudio pro, pro cara. Eu falei assim: mano, eu tô querendo trocar de moto em breve. Eu falei assim: mano, é, eu tava vendo uma tal de. Du é, pô, cê, você conhece a Ducati, cara? Essa moto aí, pô, eu queria uma motona essa Ducati. Mandei um áudio pra ele. E aí eu entrei no Instagram. Fui rolando quando eu já vi uma propaganda da Ducati, eu falei mano. Então me disseram que tem que como é isso, você desligar caralho. isso. Isso aí, isso aí é o, é o, é o Google, não é ouvindo? Ó, estão confirmando ali. É o Google ouvindo e você tem como desligar esse microfone. Ó, então, Será? eu estou falando aqui, tem. Eu não sei qual é o passo aqui, mas tem alguém balançando deve a cabeça ter. dizendo que tem. Então, acho que, aliás, se você botar no próprio Google, como é que eu desligo o telefone do Google? <laughs> deve aparecer, sacou? Porque sim, eles ficam ouvindo. É muito louco essa, muito essa louco parada. Muito louco isso, cara. cara. Sim. Yeah. E aí você não tem mais privacidade, sabe? Você, você, você na verdade, a impressão que se tem é que você é levado junto com uma correnteza, sacou? Que não existe mais gosto, que não existe mais uh, auto-autonomia na verdade é? cara autodeterminação mas não se você... tem tanto Max é eu só perguntei eu só me queria só queria só me deu curiosidade Falei, mano e aí como que é Ó, essa moto aí quando aí já veio o um anúncio eu falo puta mítico, que moto bonita para mim para mim você eu... comprou do não, não. Mas, eu, eu, tá não, bem, dou, eu não dou eu não <laughs> dou, dou duas semanas o mítico vai comprar é então mas mas olha mas olha como que é, que é bizarro isso você mandar um áudio a própria mas para mim já dia te Mas para mim o dia mais, mais bizarro o Babu Santana veio aqui. Isso foi bizarro. E aí a gente ficou falando pra caramba do, do, dos, dos trabalhos dele, dos projetos dele. E ele falou do filme que ele fez do, do Tim Maia, pá. E beleza. O filme do Tim Maia já tinha saído tem dois anos, dois ou três anos, eu não sei quanto tempo faz, mas já faz um bom tempo. E o mítico tá tipo. Pô, Igor, eu, eu não, acho que eu não assisti esse filme. E eu falei, que mano. Quero muito É filme, filme do caralho. É um filme do caralho. A gente conversando. Eu aqui... não vi ainda, mas todo mundo falou bem. Ah, muito bem. Não, e isso tem dois anos e mais. Aí a gente ligou um, um vídeo no YouTube na TV. A propaganda do YouTube era. Filme do Tim Maia, assista agora. Por... Lembra? Por. Ué, se você ligar qual... teu telefone agora, vai ver que vai aparecer é, aí mano. também, mano. Eu falei, mano, não é nem uma parada de agora, mano. Oi, que. Ô. Isso foi Mas bizarro. então, a gente começou a falar dessa parada porque a gente estava falando de outra coisa, meu. A gente estava falando de. De rede social, de é, você de... se adaptar. De como é que tinha sido, que a gente tinha começado é. sem, sem rede social. Não tinha porra nenhuma dessas, cara. Imagina como é que é a vida disso. Você lembra que alguns dias atrás caiu tudo? Sim, eu fiquei desesperado. Agora, foi? Há uma semana atrás. Eu pensei é, que eu era um cara como... você ficou. Velho, me deu vontade, de, me deu um misto de alegria. Eu e de, de, de expectativa. Falei, uau! Porra, será que imagina se agora a gente não vai mais ter essa parada? A gente vai estar tá livre. <laughs> Te deu essa sensação? E ao, mas ao mesmo tempo eu ficava olhando de hora em hora. Falei, pô, não vai voltar nunca esse troço. Eu tava assim, mano. Eu juro que eu tava assim. Eu era o um cara que falava assim. Ainda bem que ninguém vai encher meu saco, mano. Mas caraca, eu preciso trabalhar, mano. Eu meti uma dessa. Eu falava assim. eu, nem mexe em WhatsApp. Você acha que eu sou um cara preso às redes? <laughs> Acabou esse negócio aí que o Zuckerberg deu uma bica nas tomadas lá. Malandro, eu fiquei, tipo assim, ansiosaço. Eu ficava atualizando o um Instagram e ele não atualizava e eu ficava, tipo, pode assim, crer, cara. De cinco em 5 minutos. Eu falei, mano, esse bug tá me fazendo pode mal. Pode crer. Mas aí é que tá, as ramificações disso aí, é, no, no documentário lá, são, são, são meio tenebrosas que ele mostra também, cara. Porque não é só, não é só entretenimento ou. Bom. Mesmo no entretenimento também. Outro dia tinha uma matéria de como. que efeito isso tem no, no estado mental de meninas, por exemplo. O Instagram. Que as meninas se veem ah, todas bonitinhas, põem filtros Filtro. nas fotos, estão sempre magrinhas, tão, e querem. Que, e, e as que não correspondem ao padrão de beleza. Não servem. Se, porra, se serve. se sentem totalmente inadequadas, né? O Instagram serve para uma espécie de uma opressão mental, sabe? E. E o uh, WhatsApp, eu não sei em que medida o Instagram, mas acho que o Facebook, o Instagram e o WhatsApp ajudam também a moldar os caminhos que a política brasileira e mundial vem seguindo também, sabe? De fazer esses grupões de WhatsApp esquisitaços e fake news, <laughs> e ascensão <laughs> de news. fake news, cara, e você não sabe mais qual é real. Ah, os caras se elegeram assim, né? Pois é, os caras se elegeram assim foi muito assim. Eu lembro porque é que minha família mandava uns fake news. Eu, gente, mas isso é fake news, mano. E eu já vi, com... também. mandava convite, né? né? Não, e eu não chegava eu... em mim. Quando eu chegou, eu falei: "Cara, eu já vi também news, me mostrarem, cara. de me mostrarem, as mostrarem, mostrarem coisas absurdas." plantar o chip da besta, né? É, <laughs> vários, vários é, vários. é, velho. E aí as pessoas quem quem cai, quem cai na fake. realmente E eu olha só, então, então chegando eleições, né? Sim. As eleições estão chegando ali, ano, ano que, que vem. vem tem mais. Ou seja, vai ser a, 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 a volta dos que não foram. Isso vai ser, de, <laughs> não é, cara? Vai. Os, o capítulo número dois desse pesadelo, cara. Meu Deus, cara. Saca, meu. Então, eu, eu acho que a saída é você se, você se ser fiel a alguns meios de comunicação que são meio garantidos. Talvez os grandes jornais. Sabe, mas aí é que tá, os caras estão semeando a dúvida, generalizado, não acredite em nada. E não é verdade, velho. Pô, tem os. Tem, acho que. Pessoas com compromisso fazendo. Né? Sabe, tem grandes jornais, grandes rádios. A, a galera tem que saber aonde buscar as informações. Ó, pra você ver que isso foi tão assumido, foi quando o Bolsonaro decide não em nenhum debate. Porque ele sabia que ele não precisava. Ele precisava do que? Do WhatsApp. Pode crer. E ele, ele não foi nenhum. E debate. ele não vai de debate porque ele vai ser desmascarado em meia hora, né? Sabe, aí é que tá, o cara, não, não, o cara é um ogro, não consegue falar, como é que ele vai defender uma posição? Qual é o projeto que ele tem pro Brasil? Sabe, para Amazônia, para educação, para cultura? Como é que ele vai defender? O que, que ele vai defender? Mas ele, ele se, elege... vai se reeleger? ele se elegeu assim porque não. ele não tinha, ele não tinha projeto desde sempre. Qual que é o seu projeto? Acabar com a corrupção, ele falava isso e falava ah, isso. Nem isso. o cara Botava tá desviando tá dinheiro do do gabinete dele desde há 30 anos, cara. A rachadinha ele tá fazendo desde que ele pisou ali, meu. Como assim, meu? Você não acha que ele pode ser reeleito? Olha, velho, eu acho que todo o Brasil vai se unir contra ele. Você acha? Acho Tem uma sim. galera com ele, hein, mano? Deve ter, é eu acho que a galera que dele aja. consegue fazer é barulho, É possível não... que haja, cara, mas eu acho que todo mundo do outro lado vai estar tá junto, sabe? Eu acho que. Aí, aí, acho que dessa vez vai ser o Lula, né? Uhum. E você vê esperando, você vê uma melhora? Como mudar, sair? Um, uma casca de que Você diz. Uh, uh, de, quem vier substituir é. ele? Sim. Acho que é impossível ser, não, Bater na madeira, mas. Acho que é difícil ser pior. É, né, mano? <laughs> Pelo amor de Deus, cara. Acho que é difícil ser pior, cara. Em tudo. Em, porque você se começar a enumerar as coisas, economia. Estamos tendo estagflação. inflação. A cultura é. O, ministro, o secretário da cultura vai despachar armado. A Amazônia e o Pantanal tá queimando. A, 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 a educação tá às traças. Uh, do, o que, que você pode aprovar? O que, que você pode achar bom? A saúde, possível, 600 a saúde morreu A saúde morreram pessoas. 600 mil pessoas. Que parte? Eu acho muito difícil. E também acho que não vai, não. Eu também acho Quase que Quase certeza. Sabe? E a democracia, as instituições sendo atacadas todo dia, sabe? Acho muito improvável. Não, e, de ler e ele a notícia, fazendo promessas acabei, contra a democracia, acabei né? Acabei de ver a notícia dele falando. Se ele pegar Covid de novo, ele vai tomar um... Nem fala esse nome aqui, é. por favor Não, nem fala Eu falei, caralho, <laughs> nem tá fala. nessa, mano Tá nessa, hoje sem notícia é. isso cara Pois Meu é, Deus. como é possível, cara Eu acho muito improvável Eu acho muito improvável, Eu acho que isso deve Seja lá quem vier a, a parar no segundo turno Vai ter, acho que, toda a oposição E todo mundo já Também mal acho. ou bem viveu esses quatro anos E sabe Sabe o que é eu, eu acho improvável. Mas acho que mesmo assim, acho que tem que todo mundo se manter mobilizado. É, não sabe? dá pra eu, relaxar. Todo mundo tá com a antena ligada, todo mundo tem que estar tá esperto. Mano, eu, eu quero muito melhor, Sim. pelo amor de Deus. Carlos. Velho, uma das coisas que a gente falava, voltando de novo aos nossas, nossas, nossos passados, as nossas conversas, quando a gente era moleque, a gente começou essas bandas, Capital Legião, que todo mundo falava de política, falava, fazia essas músicas, a gente achava. Que a gente era um agente transformador. A gente achava que o que a gente estava fazendo ia contribuir para um país melhor. A gente achava que era subversivo, inclusive no começo. A gente achava que ia contribuir para derrubar o regime militar. Foda. A gente achava que era, era importante levantar as bandeiras que a gente estava levantando. E a gente achava que com a queda do regime militar e, e, a, e com a democracia instalada no Brasil, seria o suficiente para que o Brasil deixasse para trás a pobreza. Aquilo seria o suficiente para que o Brasil caminhasse e promovesse a justiça social. Decolasse, né? Decolasse, sabe? Que essas, essa vergonha que o nosso país é pudesse ser uma página virada. E estamos aqui. 30 M anos depois, 40 anos depois, <risos> <risos> Brasil está andando de lado. Eu sei, mas é, é tão legal assim você falar disso, a galera, os novos que estão assistindo, tipo, como é a importância da música, né, cara? Como que a música vem sempre ali. A música, cara, tanto o rap o rock, sempre eles gritaram, mano. Sim. Problema, sempre. Gente, acorda, caralho. Sim. Eu, ah, isso, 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 Sim. isso. E tem Pô, gente que ó, não, não entende isso também, que a música ela caminha, mano, do lado. Ah, meu, será? a a importância dos racionais, cara. Ou o tamanho dos racionais, cara. Sabe? Não, mas tem gente o que não olha sabe quem é o Mano Brown, sabe? Porra. É. <laughs> mas teve gente que criticou quando os caras vi viraram pauta no Enem. Acho que foi Enem. Em 2016, eu acho é 7, não lembro. O, o Sobrevivendo no Inferno, o álbum deles, viraram. Tipo, virou uma coisa a ser estudada porque cair no vestibular. Caralho, que louco. Não sei se era mano. nem. Pô, era você era vai vestibular. criticar como, meu? Acho... É uma... Ah, quem? Os, a direita, você tá falando? Sim. Ah, tá. Criticou. Ah, muito. É... Que era a música de marginal, música de bandidos. <laughs> Foda-se. <laughs> <laughs> cara, porra. E uma parada que você falou, você falando do rap, né? Você falou desde o começo. A gente enxergava que era uma parada. Tipo, pelo menos da sua parte, parece que não. Mas a gente sempre enxergou que era uma parada que não se misturava, né? O rock e o rap. Uhum. Tipo, não, eu sou roqueiro. Vê que essas músicas aí, não. Não, eu, eu, eu sempre gostei, cara. Eu gosto. É, meu filho ouve hip-hop o dia inteiro. Sério. Sério, o dia inteiro. E não quer saber de rock. <laughs> é... Mas não, era mais. Você quer saber, velho? Tem mais divisões e antagonismos e desentendimentos dentro do rock. Sério. Sério. Metal odeia punk, que odeia Indie, que odeia. Emo, sei a emo, lá, como... as tribos. Parece uma tipo torcida organizada. É, as tribos se odeiam. Sacou e querem morrer. Acham que você não é roqueiro. Ah, você ouve metal? você ah, não, você isso não é rock. Né, é mano? muito doido, cara. Mas até hoje tem essa Até palhada. hoje, cara. É, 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 é o, é, o, é, o ódio é mais, mais interno do que hip hop e, e. Porque tem muita gente misturando rock e hip hop, cara. Tem. Tem muita gente, cara. Na gringa e aqui, cara onde oh, mas teve uma fase aqui no, no Brasil que era muito rock, mano. Nem tiver só sim. rock, era o rock de lá, rock daqui, sim, sim. era vocês. Aí teve uma fase muito no Final Shire dos anos 80, 90. CPM. Você veio junto todas essas gerações, né, cara? A capital tá. Mas, a gente, mas o rock tá presente no Brasil. Outro dia a gente fez uma parada, um, sei lá, uma celebração dessas. E tem rock no Brasil desde os anos 50. Você tem razão, bombou nos anos 80 e 90, mas vem de antes. Tem nos anos 60 também. Menos também. Mas tem uma história do rock com a música popular brasileira há muito tempo. E na real, a real é que deu uma diminuída nesses últimos anos. E você e, e corresponde meio a uma ascensão do. Do rap. Do, não, acho que do funk e do. Bom, rap também. Do funk, do rap, do trap. Saca? Porque, pô, ó, eu, eu lembro uma época que a gente pegava aquele CD virgem. Mano, meu CD só tinha Capital Inicial, CPM, Charlie Brown, Offspring, Red Hot. Pode crer. É... Era, era só rock, mano. O bagulho era rock, tá ligado? Era muito louco essa fase. Mas eu não acho isso certo, cara, que haja só que o determinado tipo de música. Domine pra tem sempre. Tenha um o monopólio. Entendi. Sabe? Eu acho que. Acho que é, as pessoas não são iguais. Né? Você tem de tudo. As pessoas ouvem. um cara ouve Jazz, outro cara ouve hip hop, outro cara ouve reggae, outro cara ouve. e vai embora, né? nós somos todos diferentes. Se você botar 100 pessoas, 200 pessoas, você vai ter ali um pouco de tudo, uhum. sabe? E é legal que uma das coisas legais das, das redes, uma das coisas acho que legais dos tempos modernos, é que essa fragmentação que existe, essa multiplicidade de tendências, pode ser atendida no, no, no Spotify, por exemplo. Porra, mesmo que você ouve, você tem o teu gosto que é um nicho deste tamanho, sabe? você vai achar uma playlist para você. É. Ah, eu ouço a música clássica de não sei que país. Você vai achar no Spotify. Ou outra parada, eu ouço uh, sei lá, hip hop... Em húngaro. Sim, <laughs> deve ter. Tem, tem. mano. Tem, tem, deve ter um foda. Vai ter, sabe? É. deve ter um foda, deve ter bom, sabe? Então eu acho que o que a gente, na real, tá vendo é, eu espero, que caracterize os tempos atuais, seja a, a, a mídia se rendendo a, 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 a riqueza dos gostos humanos, a variedade humana, sabe? E o Brasil, uma das coisas mais legais do Brasil é que Aqui faz-se de tudo, toca-se de tudo, sabe? Você tem todos os tipos de música, de axé. Que fazem sucesso. Que fazem sucesso, é. sabe? E tem espaço para todo mundo. Não precisa ninguém se. ninguém não precisa ninguém monopolizar os meios de comunicação. Mas, ó, quando eu era adolescente. Eu e, tenho... já... e era, né? Eu tenho 31, mas quando eu tinha meus 12, 11, era normal a sala, o grupo de amigos ser dividido. Ah lá os roqueiros. Esses aqui são os funkeiros, esse aqui é isso. E se você falasse, você escutava outro estilo de música? Não, mano, como assim? O bagulho é rock. Não, o bagulho é funk, <laughs> o bagulho é hip hop. E na minha casa, pô, eu sou paraense. Então, mano, era forró, era rock. Era uma hora minha mãe colocava. Sei lá, mano. Não, Amado aquela... Batista. Não, não, né? tem, a... não tem aquela, Batista, não, tem aquela é. outra coisa do, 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 lá do norte. Como é que chama, cara? De... Tecnobrega? Isso. Tecnobrega. Eu gosto muito. Então, quem ia é na minha casa fala: Mano, que zona, Que que é isso? É do nada um capital, red hot, aí daqui a pouco um rap, daqui a pouco um pop. mas isso é legal, eu velho. Falo, mano, mas isso que é bom, caralho. É. Mas hoje em dia eu acho que isso é. aí bom. já quebrou. Hoje em dia a galera. Dança nada, né? Eu, eu, é. eu acho que a geração nova tá cada vez mais. menos bitolada cada vez menos, mais tolerante. Eu, eu era, eu era o mais. O bagulho é rock. <laughs> eu era o mais. Eu sou ainda, cara. Meu negócio é rock. É o que eu conheço, cresci ouvindo rock, é o que eu conheço. É a minha... Foi a minha vida inteira. Mas eu, antes eu era um ponto quase de. Tipo assim, não é... se você não gosta de rock, você não pode ser meu amigo. Ah, <laughs> caralho. Você era desses, mano. Não fala com você, <laughs> mano. Era quase assim, sacou? Mas hoje quando em eu dia, era adolescente. Hoje meu, era em dia, assim. agora, ó, você tava não. parado em casa, sem fazer. Quando você ia dar uma relaxada, você escuta o quê? Não, hoje eu ainda vou ouvir rock. <risos> <risos> Muito. Mas você escuta o quê? Que rock, mano? Que ah, que velho. Eu vou ouvir coisas antigas. Eu, ouço muitas, eu tenho ouvido muitas coisas que eu ouvia. Quando eu era moleque, cara. Muito lá de trás. Hendrix, coisas dos anos 60. eu tenho E, e eu passo por fases assim, sabe, de décadas. Putz, eu vou ouvir os anos Nossa, 60. Nossa, isso é legal, mano. Aí vou ouvir Beatles, vou ouvir Doors, vou ouvir Hendrix. Você fica uma fase eu menos só dessas né? paradas. É, aí, puta, eu vou ouvir metal. Aí fico ouvindo só metal. Aí eu vou ouvir Britpop, aí eu vou ouvir Indie. E eu fico. Eu vou ouvir Punk Rock. É, isso te inspira para os novos CDs que você vê em umas novas músicas? Sim. Você fala, nossa, esse, o difícil esse... é você não copiar, né? <laughs> que você cara, é. Fica é, é. Fica você no começa a ouvir ouvir, cara. ouvir, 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 ouvir. Aí você vê, você vê que você começa a fazer umas músicas meio parecidas. Fala, Ih, caraca, peraí. Mas é, mas é, mas é normal pra caralho. Porque é. é. fica no subconsciente, não tem como. Não tem como, pô. E aí ainda tem a, a grande novidade agora: são essas plataformas de estúdios, né, cara? Que você pode usar, você pode pegar samples. Aliás. Uh, o hip hop, uh, a trap, pega pra caraca, né, cara? E sim. você tem uns programas que você pode usar e o, onde os samples eu já estão autorizados Eu acho que a ascensão do rap foi samplear ampliar. Uhum. pô, você pega o, o, os álbuns do, do Racionais, pô, tem claro muito sample. Tipo, Tim Maia tem o do Marvin Gaye, tem sim. sample do. Pô, qual é o nome do cara que faleceu recentemente, mano? Ele é a pica, caralho, brasileiro sim é Um cara de orquestra? Não, né? negrão. Cassiano, porra. Cassiano. Muito samba do Cassiano, tá ligado? Então, tipo assim, samba pra caralho. Tanto é que outro meu, dia eu, eu tava eu, só Eu ouvi outro dia, cara, um negócio do Mano Brown, com um cara de, de uma orquestra. Você sabe quem é esse cara, meu? Alguém sabe quem é? Eu não conheço muito. Não, o... É um coroa, os rapazes cara. de orquestra. Meu, velho, é um negócio animal. Eu esqueci escapou o nome do cara. Mas, meu... Então, esse universo de samples, de você começar a ver do que você pode produzir, meu. E vocês? Fale, acho que você pode falar mais por você, mas quando eu falo assim, vocês, eu falo do capital. Vocês estão abertos a colaborar com artistas de outros núcleos? Tipo, então, um... quando a gente vai fazer projetos é, um, de fora, a gente, chama, a gente tende a, a chamar a gente de fora do, da nossa bolha. É. Eu, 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 eu acho que você fica meio, sei lá, cara, andando em círculos às vezes, sabe? Com as mesmas pessoas. Com as mesmas pessoas. É, e, é, e é legal você poder olhar para outros gêneros. Por isso que eu te comentei com você o negócio do... Eu queria um dia convidar o Mano Brown. Eu não sei o que que ele vai achar, o que, que ele vai responder, sabe? Mas aí a gente já chamou o seu Jorge sabe porra pica pra caralho Ficou, foi demais sabe a ah, o Lenine também então a gente procura chamar a gente que não é necessariamente do rock sabe porque e, e soma legal a, a parada com o e Mano aí eu Brown. queria a, a gente vai chamar a gente quer chamar alguém de hip hop para esse próximo pra esse próximo disco e vamos ver eu não devia estar falando disso antes de convidar as pessoas. Né? Eu devia estar falando aqui no programa. Não, de mas você. eu acho legal plantar um pouquinho. Só o Mano Brown, isso aí vai chegar no ouvido dele. Talvez ah, eles nem imaginem. Mas depois ele manda um lá. não antes de eu falar com ele. <laughs> não, não, não. Mas, velho, eu, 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 eu teria que conversar com ele antes. Você eu, curte o Mano Brown? Eu gosto muito de sacionar. Gosto dele, cara. Já falei na cara dele. Não tem problema. Ele é demais, né, né cara? Sim. Ele pô, é um cara sensacional. Ele é foda, cara. Eu gosto muito de sacionar esse cara. Gosto dele, gosto da de, figura dele, sabe? A integridade. o que ele representa. Não, ele é foda. Pra mim, já falei isso muitas vezes, mas. <laughs> a gente não cansa é, é de molhado, mas ele é o maior rapper do mundo, pra mim, mano. Sim. Que movimentar o que ele movimentou num país que é muito mais difícil do que nos Estados Unidos, né? Aliás, eu, eu vi ele no show do seu Jorge. Que nós dois fomos cantar. Eles são parceiros demais. É, então eu. Aí ele tava na coxinha ali falei, puta cara, eu tenho que tirar uma foto com ele. Então, que foda. Aí, mano, aí depois, eu, que eu, foda. depois eu encontrei no, no, no aeroporto. Encontrei acho que umas duas, três vezes. Que eu foda. Tô, eu pago pau toda vez. <laughs> não dá pra imaginar. Mas a casa, isso é a da, da hora, sabia? Porque às vezes tem uma parada que eu já vi com outros artistas, sabe? De ver alguém que gosta e admira e ficar com aquele ego de tipo assim: Não vou pagar pau. Não, não vou. Falar pro cara que eu gosto dele. Caralho, que mal tem, mano. Não sei, cara. Artistas várias vezes são. Artistas, né? Não, são. <laughs> eu ia dizer ego. É, é, é ego, ególatra, sabe? É muito comum. É sabe você vê gente que fica embevecido sabe, bêbado consigo mesmo, sabe? E, ah, e... não vou pedir uma foto pro Dinho. É, ou então ninguém faz cera, faz gênero, faz tipo, sabe? E, e eu acho que as pessoas esquecem com frequência o quanto isso é efêmero, sabe? O quanto isso tudo pode virar fumaça, o quanto é bobagem, todo mundo vai morrer, tudo vai virar fumaça, tudo é bobagem. E, e eu acho que talvez com a nossa história, pelo fato do capital ter tropeçado, sabe? Das coisas terem ido mal nos anos 90, da gente ter descarrilhado, nossa vida ter desandado, foi de certo modo uma lição, sabe? Do quanto as coisas podem desandar. Uhum. vocês a apanhando, quando, apanhando, quanto a coisa, você pode ter sido famoso e se você descuidar a coisa desanda, sacou? O cara, põe, mantenha o pé no chão, sabe? Respeita os outros, sabe? E eu acho que amar, eu sei que é um lugar comum, cara, mas é meio a males que vem pro bem, sabe? E eu acho que isso, essa, esse perrengue pelo qual a gente passou nos anos noventa, me, sabe? Me fez bem, uhum. sabe? Espiritualmente, sabe? E, e às vezes eu acho que é uma experiência assim, talvez fizesse bom a, a outros artistas também, saca? É todos... um porradão pra ah, saber, cara, né? Pra todo mundo se recolocar, sabe? Falar, pô, menos, vai. Menos cachismo, menos exageros, menos frescura, saca? Todo mundo aqui pode se relacionar, você tem que respeitar todo mundo, sabe? Tem uma dimensão humana disso aqui que não pode ser esquecido, sabe? Sim, ó, por exemplo, é. a gente tá aqui todo dia podcast, é muito legal. Às vezes eu vejo feedback do, de quem assiste, porque às vezes vem um convidado aqui, cara, que a galera não, não, não sabe muito das ideias dele, não sabe, não, não, nunca viu o cara conversando assim, sabe? Conversando de política. Só conhece a assim. obra. Então quando o, o, o ídolo dele vem, fala: caralho, por isso que ele é foda, olha, olha as ideias ele dele. Também gosto, de... Ele também gosta de videogame? É, legal. <laughs> é, tipo, a pessoa fica surpreendida, que... porque, é, né? Porque... Como é e, e nunca você nunca viu você falar sobre isso né cara é ou quando vem você por exemplo cara que a gente estava até pouco tempo atrás falando de falando de política cara por que, que você está achando isso basicamente o que você quer cara é, é você quer ver o Brasil justo você quer ver o Brasil sair da miséria sabe que não pode não é normal ter um país tão pobre é é, é só isso quem ia apresentar para mim um, um, um projeto que vai tirar é, é, diminuir o sofrimento dos brasileiros sabe é isso. eu acho todo ah, mundo... Apresentar ideias. Ah, não é um, é um flaflu sabe? De, de esse polarização infantil. Uhum. Não é isso, cara. Que alguém tem que apresentar uma ideia, um plano, ter um projeto de país, sabe? De como. como... Não é normal alguém passar a vida inteira miserável. Ter o aumento dos, do número de favelados, como foi divulgado agora na semana passada. Pois é um desastre, não pode. No, o nosso país tem que ser melhor. A gente tem que ter uma um, esperança de um lugar melhor para os nossos filhos, para vocês que são jovens, sabe? Enfim, já fui para outra direção. Não, mas não tem problema nenhum. Não tem problema nenhum. Tá tem problema nenhum porque eles também pregam tipo, que tenham menos favelados, mas eles querem exterminar. <laughs> e foda-se. É. Tá é. ligado? Eles não é que eles querem, tipo, não, tem que dar uma moradia digna, um saneamento básico, um, entendeu? Uma comida, um, um lugar, uma saúde, educação. É indiferença. Exato, é só indiferença. Tipo, ah, foda-se, foda-se. Quem vai morrer com o Covid? Geralmente o mais pobre. Pobre! Sim, pode crer. Então, é esse é o lance. Uma, uma parada que eu quero saber, que é curiosidade minha: que altura tinha aquele palco que você caiu, cara? Eu acho que tinha a altura dessa cortina aí, cara. Isso aí é o quê? Uns 3 metros. Não é? Tem um pouco mais. Eu Acho, acho que... que tinha por aí. E eu caí de costas, cara. Não. Como que foi isso? Você pode falar? Né? Você foi andando achando que tinha palco, eu, eu, né? Eu, eu, era um. Meu Deus. Era um, um. Tinha um palco e depois tinha uma passarela. Sacou? Eu tava na passarela, o guitarrista tava na passarela. E aí eu, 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 eu fui, passei pelo guitarrista na passarela e fui. Continuei andando de costas. Achando, achando que eu ia, eu, eu ia passar por ele, andar um pouquinho de costas, parar e ficar olhando para ele, da, da ponta da passarela. Uhum. Que ele que... tava no meio da passarela, eu vim andando, passei, achei que eu ia ficar na ponta da passarela, olhando para ele, olhando reto pro palco. Eu dei um passo a mais, eu tinha, uma, tinha uma, uma fita isolante dizendo qual era o limite do palco e eu não vi. Nossa, mano. Você caiu de costas? caiu de costas, cara, mas eu acho que eu ainda esbarrei em alguém, cara, senão eu teria morrido, meu. Acho que eu caí, caí. Não caí. Algo amorteceu. Algo né? amorteceu, cara. Mas mesmo assim, quebrei meu crânio, cara. Tá porra, não sabia disso. Quebrei meu eu crânio, cara. Quebrei. Acho que três vértebras. Meu. Que isso, mano? Quebrei o ó, crânio, três vértebras. Quebrei o sacro, que é o último osso aqui, da, da, aqui embaixo. Quebrei costela. Quebrei minha mão. <laughs> Mano, você sa... se arrebentou. Você saiu de lá, tipo assim, imobilizadaço. Eu, eu saí de lá, é, fui para uma... Me levaram para o hospital lá. Em Onde Patos, que era esse Patos show? de Minas. Patos. É. Aí me levaram para... Isso me contaram, né? Eu tava desacordado, cara. Mas outra coisa que me falaram depois é que eu caí no pé de um bombeiro. Ah, que já ajudou, né? E, e esse bombeiro... Eu fui depois procurar esse cara. Fui até lá, voltei até debate de Minas pra falar encontrar esse cara, porque ele falou que eu parei de respirar. E ele fez tipo, uma massagem cardíaca? É. Mano, caralho o cara salvou você. Ainda vida. bem que ele tava ali pra fazer esse pronto-socorro. Olha isso, cara. Caralho. Foi quando isso? Foi 2009. Nossa, e pra recuperar, S é isso, cara. E aí, aí eu, me levaram pro hospital. Chegando no hospital, era o era um neurologista que tava de plantão, cara. E aí ele sabia o que fazer: sorte. Sorte. Mais uma vez, esse cara. E aí, ele me, me sabe o que fazer, porque o, o problema todo era ter batido a cabeça e quebrar e, o crânio, cara. Quebrei o crânio, cara. É o eu, eu, eu osso mais grosso do corpo. Esse aqui. Então. Ó, esse aqui tá ficando meio na nuca, sacou? E aí. É, Meu Deus. Eles me, me botaram dentro do avião e eu acordei aqui. Acordei em São Paulo. É, acordei mais ou menos, né? Fica, você fica dopado, né? Eu não lembro direito, cara, na real, de tudo. E. Aí. Se correu correu risco de vida em algum momento? Sim. Sim. E aí. Eu, eu, o processo inteiro eu fiquei 30 dias no UTI. E... É, dentro lá do hospital, quando eu estou me tratando, isso foi dentro do sírio libanês. Eu ainda pego uma infecção generalizada. Vi, não, pego, eu pego vírus que viram uma infecção uh, generalizada. Isso e, é muito perigoso. Então eu já tinha quase morrido pela, pelo tombo, eu tenho sangramento dentro do crânio, sacou? Então tinha um monte de médicos que ficavam me, me, me olhando, me observando, para ver se talvez fosse necessário abrir meu crânio para tirar esse uh, como se fosse um hematoma. Um sangue para tipo drenar. drenar o negócio. E acaba não precisando. mas E aí eu começo lentamente a melhorar. Quando eu tô melhorando, eu ainda pá, pego a infecção. a infecção. E essa infecção, aí isso quase me mata também. Meu Deus, isso é muito Velho, grave. Infecção, nossa, né? Pô, cara, é um pesadelo. Eu não consigo sair da UTI uma hora. Uma hora eu fico... Porque aí ficam duas equipes médicas, porque aí chega uma dos neurologistas que estavam acompanhando o que estava acontecendo com o meu cérebro e os sangramentos e tudo que estava ligado à queda. E do outro lado, os infectologistas, vendo o que, que tinha acontecido com é, a infecção que eu tinha pegado. Uma equipe queria que eu ficasse no hospital, a dos neurologistas, para ver se é que ia ser tudo... Ia correr tudo e bem. Ia né? correr tudo bem. Se, se a, o hematoma ia ser absorvido pelo corpo. E a equipe do outro cara, do infectologista, queria que eu saísse do hospital quanto antes, antes que eu pegasse outra infecção. Sacou que eu já estava fraco. Mas se eu pegasse outra, eu ia me matar. Então ficaram as duas equipes brigando uma com a outra, numa queda de braço. Uma querendo que eu fique, a outra querendo que eu ficasse. Eu sei que depois de 30 dias, e eu implorando para sair, né? Aí depois de 30 dias, os caras falavam, porra, vai embora. Vai nessa, os caras me deixam sair. Eu saio numa cadeira de rodas, eu não conseguia andar, meu. Caralho. E eu fico durante seis meses fazendo fisioterapia. E como Nossa. que foi para que a, o crânio quebrou? Como que voltou? Volta, velho, volta. Mas é, você colocou algum pino, fez alguma não, coisa? Não. Volta, volta, sei lá, volta com a vida. É, meu a, Deus. O organismo acaba se regenerando. Com, regenerando, Mas eu lembro o pior, velho, é que a, a, esse pedaço dentro do hospital para mim, eu lembro só de dor isso que eu lembro cara muita dor o tempo todo cara então dor para tudo para levantar né, dor para foi horrível e... e depois um sofrimento para reaprender a andar o primeiro para você ter uma ideia cara para aprender a voltar a andar depois é, é botando um pé na frente do outro isso estava <laughs> é. tipo, difícil aprender a andar né? você não consegue fazer isso cara você começa fazendo isso Aí dali, aí você começa a dar um passo, depois você anda na sala, aí te leva para dar uma volta no quarteirão, alongamento, que também é puta perrengue, dói pra caraca, velho. Meu Deus, e você ficou seis meses sem fazer show? Seis meses sem fazer show. E quando eu fui, ainda tive que fazer fisioterapia também. Antes e depois. E acabou também, puta dourada! Nossa. Cara. Nunca mais andou de costas no palco nunca mais que... e agora o que eu faço é quando eu chego no palco eu vou olho <laughs> ah é aqui <laughs> OK beleza entendi Põe as fita fluorescente nessa... <risos> <risos> Eu vou ver muito bem aonde é velho Mano que situação, <laughs> que situação cara. cara Que situação cara Foi horrível foi horrível Mas já meu já faz 11 anos meu bola para frente sabe Mas de novo foi outra situação de muita sorte saca E Ninguém morre na véspera, é. minha mãe fala. Só o peru. Caralho, <laughs> mas, mas, mas você deve ter passado por algumas loucuras também. Você tem umas histórias. Ah, meu, são mais histórias mais engraçadas e trágicas como essa. Não, trágicas é. não. É, é, chega mesmo, de história pra é, Não, é, como essa nunca mais me aconteceu. Qual que foi o, um show, o show mais foda que você fez? Você, não adianta vir me falar, ah, não, foram muitos, mas um mais foda que você fala puta que pariu quebrei tudo nessa porra, porra. Olha esse show, mano. cara teve um ó, teve um show que a gente tocou quando a gente vai tocar em 2011 quando a gente vai tocar no Rock in Rio quando volta a ter Rock in Rio volta ter Rock in Rio não tinha tido Rock in Rio desde 91 então uh, agora o Rock in Rio tem depois. há dois anos uhum. né então em 2000 e ah não peraí qual é é depois de um acidente cara isso, acho que não tinha, no Rock in Rio não era uma coisa como é, não Sim. era a cada dois anos então, tinha um intervalo faz, maior tinha um intervalo maior, acho que não tinha Rock in Rio há, há dez anos, acho que o último tinha sido 2001, sei lá peraí, peraí, deixa eu ver se eu entendi. não, eu tô errado foi errado, foi, <laughs> foi, desculpa foi 2001 foi 2001 e não tinha Rock in, Rock in Rio desde 91 não tinha Rock in Rio há 10 anos uhum. é isso, é isso Deve e ser. aí, a gente tava no Acústico, tava fazendo a turnê do Acústico. Tava tá estourado. E... Estourado, cara. E a gente tava tocando no Norte, a gente tava, tava no Maranhão, tava em São Luís. E a gente tava vendo pela televisão as bandas tocando. E a gente vê o, o Carlos Brown. Você viu essa parada dele ser, tipo, vários papéis nele? Então, a gente... galera você tava vendo ao vivo aquilo? A gente viu pela televisão aquilo. Mano. A gente viu pela televisão e a gente não sabia o que... Não tinha entendido o que, que tava acontecendo. A gente falou, caraca, meu, que porra é essa? O que, que tá cara? acontecendo? O que, que tá acontecendo com o coitado, cara? E a gente não, não... Tava longe da TV, tava num saguão do hotel, sacou? A gente não conseguiu entender o que que era. A gente falou, cara, meu, vão jogar na gente também. Uhum. Fudeu, a gente tá caminhando pro, pro sacrifício, sabe? E a gente estava escalado para tocar uma noite era o o Red Hot Chili Peppers, uma banda chamada Deftones e uma outra banda chamada Silver Chair que eram todas bandas pesadas. Essas outras duas mais pesadas que o Red Hot. Então era uma noite porreta, cara. E a gente tava tocando violão, a gente estava tocar violão. Ah, <laughs> sou beleza. Cara, a gente, falou, a gente viu ainda aquele negócio com a Nils Brown, a gente falou, cara, deu meu, vamos, vamos matar a gente, vão jogar lata na gente. <laughs> e, e aí a gente, a gente fala, meu, e a gente tava tocando sentado ainda. Tava tocando ainda nas cadeiras. Do... Ainda t... Não é aquela parada, tipo, ah, não, ainda tava sentado, a gente falou, caraca. O show seguinte era em Fortaleza, a gente falou, meu, vamos tocar o menos violão em pé. A gente não tocava seis. Meses em pé, a gente fica em pé, todo mundo se estranha. Nossa, que estranho tocar em pé, a gente não estava acostumado a tocar sentado, tínhamos nos acostumado. É... A gente fala, Puta, mesmo assim isso não é suficiente, neguinho, vai pegar no nosso pé, cara. precisamos fazer alguma coisa. Vamos fazer um ensaio no Rio, tocando guitarra, mesmo que seja guitarra limpa, antes do show, para ver se fica tudo certo. A gente, faz, a gente chega um dia antes do Rock in Rio, no Rio, faz um ensaio. Uma guitarra, um violão e uma guitarra. Dá bom? Fala, beleza, dá para ser. Dá para encarar assim. mesmo assim, nervoso pra caraca, achando que Pô, pesado pra caralho, todos tocando guitarra distorcida, barulhento pra caralho, a gente vai entrar tocando violão, meu. Não vai dar certo isso, cara. E eu tentando me acalmar, falo, não, olha, meu, esse é o, momento, o melhor momento da tua carreira. Você vendeu Milhões. centenas Tamo de milhares voando. de dias, estamos voando, meu. Não tem erro, mas mesmo assim você fica nervoso pra caraca. E todo mundo no camarim, já aí a gente foi pro camarim. O camarim era um prédio do lado do palco, do, longe. Você tinha que pegar uma van pra ir pro palco. E naquela noite foi o que é até hoje o recorde de público do, né, do festival. Não é onde é hoje. É num outro, era num outro lugar, cara. E naquela noite, cara, vão 240... Vão Acho que vão 200 mil pessoas, cara. Mano! Que isso? Eu, é um dos maiores você nem shows... Chega as cabeças, né? É um dos maiores shows da história Ei. do Brasil. É muito grande. Como vocês ficaram sabendo disso, nem nos bastidores? Rapaziada, Meu, 200, era, era, vocês? era um barulho, cara. Era 200 mil. Era, lá, era, era, era um barulho, velho. Imaginar, era muita mano. gente. Eu não consigo. Não, e não é onde é hoje. É o, é, o, é o dobro do que tem lá hoje de gente. Hoje já tem gente pra caraca. Uhum. É o dobro. Era Mano. muita gente, cara, muita gente. Então você ouve, você ouve, quando é tanta gente assim, o barulho, o barulho com a plateia dessas faz é, é, é inimaginável, cara. Você fala, caraca, eu tô crendo que eu vou ter que tocar violão pra essas pessoas. <laughs> Era esse o receio. Sabe? Todo mundo, então, todo mundo no camarim, assim. Oh, ai ah, então, as unhas, sabe? Então ele ficou sabendo 200 mil pessoas. e falou: cara, 200 mil latadas vai ser forte. 200 foda. mil latadas. <laughs> e aí, bandas estavam tocando antes ou vocês iam abrir? Era intercalado. Aí. É... Aí bate na porta do camarim. A gente fala: Qu quem vai bater na porta do nosso camarim aqui agora, essa hora? A gente tá pra subir no palco. E aí fala, quem é? Falo, Olha, é um. Um médium chamado Thomas Green Morton vocês não vão lembrar desse nome cara. não esse cara esse cara era um, um chama médium é né os caras que diz que tem poderes é, psíquicos é, acho, é. Chama, é, é, é isso que chama <laughs> tá esse cara é, ele alcançou alguma alguma fama por volta dessa época na virada do milênio ele depois foi desmascarado pelo Fantástico Fantástico foi gravou filmou quais eram os truques que ele fazia uhum. mas ele dizia que ele transpirava perfume que ele que ele que ele conseguia uh, uh, mudar os metais sacou? que ele conseguia entortar entortar metal ah, eu sei, eu ele dizia mesmo. ele dizia que ele tinha vários diferentes poderes ele dizia que ele tinha tudo isso foi provado que era farsa uhum. sabe alguns poucos anos depois mas naquela época tinha um monte de gente que levava fé a gente eu sempre achei que era esquisitaço o que ele estava dizendo mas esse, esse sujeito vai bate na porta do nosso camarim nossa, do nada. Do nada. Que fala... que que esse cara tá fazendo aqui, meu? Quem? Não, não, pelo amor de Deus, vai, vai encher o nosso saco, ele vai querer fazer alguma alguma pregação esotérica, bizarra. Deixa o cara, deixa o cara para fora. Tá ele já tá nervoso. É, já tá nervoso, saca? Foda, e aí e aí alguém fala: "Não, não, não, deixa o cara entrar. Ele é divertido". E aí ele entra no nosso camarim. E aí ele vira fala, ah, amigos, reúnam-se numa roda. Foi, olha, eu não sei por quê, tava estava todo mundo tão nervoso. Diz que vocês se reuniram numa roda, que <laughs> todo, mundo... <laughs> todo mundo se reuniu na roda e ficamos esperando ele começar alguma groselha, é, pode crer, alguma groselha de hip, de alguma energia cósmica que estaria se assim, materializando com as mãos dele, né? E aí, ele fala, ok. E fica quieto. hoje <laughs> e aí? E aí, todo mundo se acalma. Eu não sei se era a intenção dele, eu não sei o que, que aconteceu, mas na real, ele não usou nenhum poder uh, não extraterrestre, não, não exalou perfume, não, veio, não, <laughs> não, não, não transmutou, não transformou água em vinho, não veio nada disso. Ele só ficou quieto. Mas. Eu sou obrigado a reconhecer que era isso que o capital precisava naquele momento. Calma. Caralho, mano. Que Aí doido. todo mundo se acalmou. E a gente vai para Entra na van. Todo mundo mais calmo pra ir pra. pra... Ele não mais com vocês. Não, não. aí ele sai do sai do camarim, vira essa página do, desse sujeito, a gente Vocês vai. na van não ficou tipo, caralho, que porra. Esse é, é o cara, pega ele. <risos> <risos> todo, todo camarim ele tem que estar pra acalmar nós. Não, velho, aí, aí, não, aí aí, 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 quando tá todo mundo calmo, a gente tá indo para Porque a gente precisava da van pra ir pro, do camarim pro palco. Quando a gente tá saindo da van pra ir pro palco. O feio o do Capital, fecha a van dedão dele. PEIN! Ah, ah. <laughs> <laughs> mano! Aí a gente fala, cara, não pode ser, meu. Acabou de ser, o cara acabou de tranquilizar todo mundo. O baterista quebrou o dedo. Como é que vai fazer, caralho? O que que aconteceu? E aí, na real, e aí tinham um primeiros socorros ali debaixo do palco. Esparadrapou o dedo. Foi o dedão? Dedão. Puta que pariu, mano. a Aí um esparadrapou baqueta. o dedão. E a gente foi pro palco tocar. E velho, foi esse show foi algo. Foi algo que, olha, se tem um show que é um divisor de águas na nossa vida, é esse. Caramba. Porque eu acho que o Rock, tem, é, é como se, o Rock in Rio é como se fosse uma lupa. Se você está num bom momento, você vai ser amplificado. Se a lupa tiver o contrário e você estiver meio tropeçando, você encolhe depois de sair dali, sacou? É, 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 ele tem esse poder, ou de te de aumentar, ou de te diminuir. Sabe? E o capital saiu dali muito maior do que entrou. A gente começou tocando nosso violãozinho, calminho, é receoso, pequenininho, é. pisando em ovos, tipo, desculpa, gente, olha, a gente está aqui sem. É o nosso trabalho. É, a gente na humildade, a gente não tem <laughs> cenário, a gente não tem nada. <laughs> Velho, o troço veio abaixo, eles cantaram do começo ao fim. Eu, eu queria ver as imagens disso, que eu não tenho. Se é que alguém tem. Mas foi algo, sim, uma comoção da plateia. E foi escolhido o melhor show da noite. Ah, que caralho. foda. Caralho! Mais do que o Red Hot, mais do que os gringos. E era violão, não tinha feito nenhum, não tinha nada, não tinha. você era em 2001? Foi 2001. Eu já ia sair falando, você pode jogar as guitarras fora. <laughs> Chega, o bagulho é acústico. Rock é o caralho. <laughs> caralho, mano. E, e, tipo, quando anunciou vocês, a galera já. Foi incrível, cara. Foi incrível. E foi a primeira vez que a gente viu... Eu nunca tinha visto. Foi a primeira vez que eu tinha visto essa coisa de botar a mão para cima. Sabe? para cantar. E, eu não, e eu, não, não, eu não fui eu que chamei. Foi espontâneo. As pessoas botaram a mão para cima. É muito louco que no festival a galera já tá e pra eu, isso e, também, e, e, né? Sim, é mas, muito foda. Sim, mas hoje todo mundo põe a mão para cima, canta, ah, né? Ah, foi tipo, a primeira vez que você viu, né? essa e, parada? E, a primeira vez que eu vi. Eu nunca tinha visto. E eu, e eu não falei pra galera pôr a mão para cima. Sim. Foi espontâneo. Uma hora eu olhei pra baixo, tava todo mundo com a mão pra cima, sem que eu abrisse a boca. Só sentindo a música. Né, <laughs> mano? Não, foi muito esse foi, o esse foi o. Essa show foi a vibe. Essa foi a vibe, foi. Acho foi... que dá a vontade de acabar a porra do show. É, mano. que nada, meu. Aqui. Quando acaba, você tá, tá andando nas nuvens. Você o bateria nem sentiu o dedo. O dedo Esquece. dele torto aqui, não, tá é, tudo certo. Podia ter amputado o dedo que tava, tava, <laughs> tava tocando cara. sem baqueta. É. <laughs> porra, é, velho. É muito doido. Quantas cara. pessoas? 200 mil. Nossa, não tem como imaginar isso e, aí. E tava cara, sendo mano. televisionado? Tava sendo. Ele, eles filmam pro circuito interno deles, sacou? Eu não sei se. Pô, agora sabe que eu não sei. Porque se tivesse sendo televisionado, imagina. Eu, eu não, não sei de casa velho. casa, vendo. Eu é. não sei. Eu não sei. Eu só sei que a partir daí, o capital tinha. A, chegando ali, o capital tinha vendido 300 mil discos, uma coisa ali. Depois daquilo, o capital vai para um milhão. Rápido. Uou, vira, vira. Já estava bem. Já era o nosso melhor momento, sacou? Mas a partir dali, vira uma loucura. É, é gozado, velho. É como se você tivesse posto o dedo na tomada, sabe? Assim, e como troço, que vira... foi o convite? Dessa vez o Rock in Rio, eles, vocês estavam em ascensão. Quem chegou para falar, mano, vamos... É, no desse rock. show aí? É. Tem que ter um... Você sabe um... que eu não sei, cara? Não sei. Eu, acho que o Capital tava no bom momento. Aí, aí que tava, tava indo bem eles, o Será que eles faziam, sei lá, uma votação, uma, uma pesquisa para saber quem que seriam as bandas que... Sim, seriam... mas entre as bandas de rock, naquele momento, o Capital tava... Tava quente, sabe? As coisas O Capital tava bem pra caraca. Então talvez fosse... Eu não lembro quem era nosso... Como é que foi feito o convite, cara. Mas acho que era a parada devia ser isso, né, cara? As bandas que tivessem ido bem, né? É, né? É, e o Capital mas... tava indo bem. Tava num bom momento, mas... Mal sabia a gente o que vinha pela frente. Sacou? Tipo o quê? Tipo que é esse sucesso? Cara, ou... olha... O que vem depois... O que vem depois... É algo difícil de descrever. E, e, e eu me arrependo até hoje de não ter filmado. Porque quando eu conto para as pessoas, ninguém acredita, meu. E, e, eu, e eu não tenho registro. A gente, a gente foi engolido por um troço que durou. Deve ter durado essa, essa loucura, essa intensidade, o VU encostado, assim. Deve ter durado uns quatro anos. Nossa, mano. De muito O sucesso. capital vira, vira uma loucura, cara. Do, da gente, a gente começa a quebrar o recorde de todos os lugares. De, em to, pelo Brasil inteiro. No interior de todos os lugares. A gente toca em estádios. É, em, eu estou falando em, em Londrina, em Maringá, em Americana. A gente começa a quebrar o recorde em, em Betim, Puta em Fortaleza, em Goiânia. A gente quebra os recordes de Todos os lugares que existem no Brasil. Porque a gente toca não só para os soqueiros, como a gente começa a tocar para a galera sertaneja também. E a gente toca nas arenas onde os sertanejos estão tocando. E a gente quebra os recordes deles. Nossa, que foda, mano. E, velho, a gente não consegue mais entrar nos lugares. Tanta gente que tem. A gente vai tocar no Rio, na barra, faz um engarrafamento tão grande que o engarrafamento vai parar no Leblon. Ninguém consegue mais chegar em engarrafa os túneis, cara. Ninguém consegue entrar e sair. Eu não consigo entrar e sair dos lugares. Eles me põem dentro de, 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 da mala do carro. Mentira! Mano. Caralho, eles já te colocaram no porta-malas, tipo, pelo amor de Deus, pra eu, eu juro, meu, é, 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 vira uma coisa muito bizarra. Vira um negócio meio bitomania. E eu não tenho. Eu, a gente não filmou, meu. Porque a gente começa a tocar cinco shows por semana, seis shows por semana. Exausto. Eu, eu toco, a gente chega a dar 240 shows por ano. Eu. Numa pegada, um show depois do outro, virado, meu. E a gente não tem. A gente, ninguém filmou. Isso é o seu arrependimento? De não ter registro, cara. Não tem um registro disso. Porra. E vai 2000, 2000. A, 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 começa a encrespar depois desse show aí. Então é 2001, 2002, 2003, 2001, 2002, 2003, 2004. São esses quatro anos. Que assim turbo. Turbo, algo. É difícil explicar. Eu não sei. Eu não sei com quem mais isso aconteceu, cara. Porque é... eu, minha mãe, eu lembro que a minha mãe falou, mano, Capital, nossa, meu Deus, meu Deus, era tipo muito, é, muito, é muito, muito grande. Muito. cara. E é muito legal ver vocês contando essas histórias que a gente que não tem noção para e pensa: porra, cara, esses caras foram. Esses caras são muito grandes, né, mano? Eu, eu não sei quem poderia você pegar como exemplo hoje no uh, Jorge Mateus será talvez é Jorge Mateus é tipo isso talvez sabe mas é isso de ser mega cara de ser muito muito grande e, e você põe a tua cabeça no trabalho Sabe, ao menos foi o que eu fiz. Sabe, de, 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 eu, não é que a gente parou em algum momento para aproveitar. Putz, olha que legal a glória, que legal esse momento. Você fala, eu vou trabalhar feito um doido, vou ficar fazendo discos um atrás do outro. Vou aproveitar a, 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 a oportunidade que o destino está me oferecendo. Sabe, meu Deus, imagina, cara. Na... Foi muito louco naquela época, estourado. Eu, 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 eu queria, velho. Agora o Capital vai fazer 40 anos. Começar em 82, em 2022. Então a gente está começando a pensar no que, que a gente pode fazer para comemorar, a gente, talvez fazer um livro, fazer um documentário. Documentário é legal, hein? Pô, legal pra caraca, velho. E... Se tivesse essas imagens. <laughs> Agora, pariu. onde estão essas imagens? Então o Multishow não tem? E aí, Multishow? Eu não sei, a gente vai ter, mas por que o que Multishow teria? Multishow. Não, não. É muito... A gente fez um ao vivo do Multishow oito é... anos depois em Brasília, também inacreditável. Também para centenas de milhares de pessoas. Mas a gente não tem desse período. Teria que perguntar para os caras das feiras, talvez. Não É que eu falo Multishow, Multishow não é eles que transmitem o, o Rock in Rio? É, ultimamente é. Será que? Eu é. Não sei. É a que pegar o inter... eu, eu queria pegar essas imagens do interior do Brasil, velho. Ah. Se alguém tem isso aí, velho. Se alguém guardou, se algum cara que fez os shows. Mano, se alguém tem assistindo isso, pelo amor de Deus, se tiver alguma coisa, manda para ele. Mano. Aliás, galera, ó, falando sério. É essa aqui, aqui é. galera, olha só, a gente está pensando em fazer um documentário. Se você tem imagens dos shows, do que aconteceu nesses anos, 2001, 2, 3 e quatro desses shows surreais, se você tem imagens, manda a gente. Porque eu não tenho. Eu tenho zero não tenho nenhuma imagem e a gente quer fazer um documentário na época vocês não, não nem se preocupavam com isso só ia vivendo Tamo foda vamos fazer show e é isso vamos trabalhar vamos vamos compor eu, eu lembro a gente compunha na estrada levava violão levava um estúdio meio portátil e ficava compondo vivendo música. fazendo músicas a gente, a gente fez um disco atrás do outro tá aqui ó é o mais importante <laughs> é, é. Mas eu acho que ele fala assim, com a vontade de, de falar, rapaziada, olha isso olha aí. Olha o que eu é, fiz. É, olha eu, não, eu, não é o Bruno, eu mostrar pra você, Eu queria ver. É, né? Eu queria ver, eu não tenho. Ver não... de uma outra ótica, é. né? Ver você de longe no palco, é. a galera. Eu pá. podia ver, meu, porque agora você fica lembrando, ah, caraca, aquilo, foi, aquilo, aquilo aconteceu mesmo. <laughs> mas aí, mas espera aí, Você falou que quando você voltou, aí que a parada foi maior ainda? Foi maior ainda. <laughs> foi, maior ainda foi maior ainda, foi isso aí. Começou com isso aí. Uma explosão uhum. nuclear. Então quando você saiu foi um baque pro público. Então, peraí, per de que época você tá falando? Né? Não, no 98, né? É, que você sai. A, você sai... eu, não, eu volto em 98. A novo, tá. eu, eu saio em 93. 30, né? Ih, você falou eu ah, saio isso. em 93, fico fora há 5 anos, volto em 98 e esse disco que explode dessa maneira acontece em 2000. Mas ah, ele não, explode, é ele é explode dessa maneira no Rock in Rio, esse que eu contei pra você em 2001. Nossa. E aí a partir, é, agora é essa fase aí, a partir daí vira uma loucura. 2002, verdade. né, mano? 2002, que saudade de 2002, mano. Foi um ano foda. Ah, seleção campeã, capital o inicial. Stone. Então, cara, e Nossa, aí presidei. a seleção gosta da gente, cara. Aí o, o, o Lula eleito. É, Não falei nada. Hein? O Ronaldo. O Ronaldo quer convidar a gente pra tocar Melhor na casa dele. Sério? É, ele tava acho que no Inter, eu acho, no Milan. Onde, Caralho. Onde ele jogou? Inter? Não, acho que 2002 é Real Madrid, já. Bom, ele queria que a gente fosse. Ele ouve o acústico. Cordinho. Ele fala, Meu, vem tocar na minha casa. E aí, e a gente tava tão na correria. Imagina ele, o Ronaldo, mano. Pneus de, de carros cantam. Né? <laughs> <laughs> Muita gente já acaba não indo. Fala, não quero, não. Não vou tocar, não vou até lá para fazer um show. A gente tava muito ocupado aqui. O quê? Eu ia, filho. A gente acaba não indo. Ronaldo, o né? que você que quer? <laughs> Vamos, irmão. Você é louco, velho. Mas é, é muito foda saber esses bastidores. E, e foi muito grande, cara. Eu lembro, eu tinha 10, 11 anos. É, o Inicial era o... Vira o... Maior, um dos maiores artistas do Brasil. E a cobrança de ficar mantendo isso sempre? Ah, velho. Primeiro você tem que saber que isso não existe, né? É fácil. É, meu. Que... Não desse tamanho, né? Todo... Tô... Todos os artistas, grandes artistas, os que têm a sorte de passar por uma experiência como essa, é um determinado momento da vida deles. Né? Uhum. Uhum. O, o que você pode tentar, deve fazer o que eu aconselho, é de você tentar administrar a sua carreira a partir dali, sabe? De você poder, ter, poder administrar a sua carreira para que você tenha uma carreira extensa. Você sabe? falou uma parada, acho que falou do Rock in Hill, óbvio, né? E eu queria saber nessa época, o que era o auge pro artista? É, um rock and roll, tinha um programa de TV específico, tinha algum evento? Porque acho que hoje em dia essa galera fala assim, pô, o auge hoje, eu não sei qual que é o auge hoje de um artista mítico na música. Você fala assim, puta, o cara chegou. É tipo, eu falo assim, eu lembro que participar do Jô... na televisão, você tá falando? É, acho que TV, eu acho que Jô era uma parada tipo, eita, tá, pô, esse cara é, tava tá no cara tá Jô. Foda. Mas aí eu falo de artista, tem algum show específico, algum Evento ou algum festival? Eu acho que esses festivais são grandes, cara. O, o Lollapalooza e o. E o, e o... Rock, in Rio. Rock in Rio são grandes. Mas se é que isso que é, garante que você tá fazendo sucesso, eu não sei, porque hip, hip hop, se bem que, pô, hip hop, Lollapalooza pode rolar hip hop também, Sim. Tá, tá rolando. Aliás, rola, né? Tá rolando, tá rolando. Tem uma, ah, galera, ainda tem uma galera ainda. Vai, vai vir o lá tal também. do Travis Scott. Vai é. vir mesmo? Ah, não sei. Disseram que sim. E eu acho que vem o Drake também pro. O Drake veio recentemente, né? No, veio no Rock in Rio, não veio? Vê. Veio, ah, colocou é. a camisa do Corinthians. É mesmo? Sério? Sério? A cada ele é patrocinado da Nike, né? Ah. Aí os caras fez assim, Tava criticando a camisa e os caras deram pro Drake vestir, aí todo mundo gostou. Tava é. sério? Sério. <laughs> aqui, ó, <laughs> te mostrar. Você tocou quantas vezes no Rock Hill? Cara. Eu acho que umas quatro. Meu Deus, mano, muito. o oh, cara. O meu óculos foi lá embaixo. <laughs> não é ele. É sim, cara. É ele. É o homem. Champanhe, e papo. Essa é camiseta do Corinthians a galera tava criticando? Sim. E aí ele falou, usou. Não, agora tá tudo bem. Acho que a legenda dessa, dessa foto dele, ele posta meio que assim: colocar uma camisa, uma camiseta de um time conhecido no Brasil e ver uma briga no bar acontecer. Uma coisa assim, tá ligado? É. Você curte você curte futebol São Paulino né Sim eu vou no estádio ultimamente é ultimamente tem sido complicado quer dizer é é, eu sou São Paulino eu eu eu, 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 eu gosto do Ceni sempre gostei gosto como goleiro e eu acho que ele saiu bem também uh, no como como técnico. técnico no Fortaleza e no Flamengo então agora eu, eu ia dizer que eu não acho uma boa ideia, que o Brasil tem um problema de ficar trocando técnico o tempo todo, que eu acho que não é, uma, não é legal. Não eu é a solução, né? Não é a solução. Assim, o cara tropeça algumas vezes e é mandado embora, né? Lá na gringa não é assim, né? O cara. O cara... Ficar anos, E tem tempo para trabalhar. É. Não importa o que aconteça. Mas aqui no Brasil tem essa tradição que não é, não é o São Paulo, sabe? É o do futebol brasileiro. Eu tenho tido a impressão, ultimamente, cara, que, que tá acontecendo alguma coisa. O futebol brasileiro, que tá meio todo mundo. O campeonato brasileiro não tá lá. Bom, será que é por, porque eu, tô, eu sou São Paulino e tô no meio da. Será que é isso? Mas eu vi muita gente falando que tá meio xoxo, mesmo. Tá meio xoxo, cara. Será que o Atlético tá achando o, o, o campeonato bom? Ah, deve tá. Ah, deve tá. <laughs> deve tá, deve tá. Deve tá. <laughs> Mas, Atleticano tá achando é graça. Eu acho que o lance, acho que o nosso poder de, de compra aqui no Brasil é muito baixo, né? Então, tipo, antigamente, a gente tinha time. Com Romário. Romário veio jogar no Brasil, ele era melhor do mundo. Ah, o, meu, o meu amigo aqui que faz, tra, trabalha comigo, Edu, ele tá dizendo que ele quer. O, o, o objetivo da vida dele que é? é ficar milionário, pra? comprar o São Paulo ah. e depois explodir o São Paulo. <laughs> e ele é, esse, São, ele é São Paulino. Esse é <laughs> o objetivo? Esse é o objetivo da vida dele. Ele Entendi. quer acabar com o sofrimento dele. É. <laughs> Em respeito ao passado. <laughs> em respeito ao passado. <laughs> Mas esse é o lance. O, o São Paulo em 92, 93 tinha time que batia de frente com os times europeus. Até que Ué, ganhou. Milo, ganhou Barcelona. duas vezes. Então, hoje em dia não tem mais isso. Pois é. Os melhores estão lá, tá ligado? Não, vai, quem sabe um dia eu consiga de novo. É, não. não sei, porque o negócio é que ninguém sai muito cedo, cara. Vai embora, né? E você acha que na Copa o Brasil tem chance? Pô, sou brasileiro, eu tenho que falar que sim, né? É, né? Tem que torcer. É. Eu acho difícil. <laughs> Ué, mudou de opinião total. Tô... Não. Eu, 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 eu vou torcer, porém acho difícil. Isso que eu, é. queria, isso eu quis dizer. Também. Mas eu eu, tô... eu, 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 eu Em outros momentos, eu, eu vi... A... Se bem que quando você pega os talentos individualmente, sim, tem muito talento, né? É... Eu, eu acho, às vezes, eu acho o Neymar irregular, sabe? Às vezes vai bem, às vezes leva fé, e às vezes. tem tenho a impressão que. Não sei, ou que a camisa pesa demais, ou. ou... Eu acho que ele é um craque solitário. Entendeu? Ele não olha. que não tem ninguém pra, pra servir pa, a bola, pa, você pa, tá dizendo? É isso? Isso, para dividir. A responsabilidade. Mas o quê? que não tem ninguém no meio de campo? Você tá falando? É isso? Ou que não tem ninguém na frente com ele? Não, eu acho que não tem ninguém. Por exemplo, o Ronaldo. Pô, o Ri... pra mim, o Rivaldo jogou até mais que o Ronaldo naquela Copa. Que isso. O Rivaldo bateu um bodão. Você é louco, mano. Tem muita gente que fala isso. O Rivaldo jogou muita bola. O Ronaldinho jogou em 2002? Ou não? O Ronaldinho tava começando, mas ele era titular, era o 11. Puta, mas olha esse time, cara. Nossa. Olha isso, cara. Então, o cara era banco, muito novinho. Então, você viu? São... Divide-se a responsa. Hoje em dia eu acho que ele eu acho que ele segura um pouco a bola, tá ligado? Então, mas eu acho que rola o lance dele, falou assim: "Puta, eu vou tocar pro Mítico, eu vou tentar driblar sete e fazer o gol". Aí ele fala: "Vou tentar driblar sete". Então, aí ele dribla 6 uh -huh. e perde pro 7. Então, e, e, mas isso não vai dar certo nunca. Exato. Né? É e, eu, e eu tenho a impressão às vezes que ele faz isso lá no PSG também. Embora, mas aí é que tá, lá tem dois, né? Que ele também não tá muito dividido na bola com Mbappé nem com Ah, Mbappé tá deitando. Um tem, tem mais tem mais tem mais gol que ele até. Pois é. é. Eu não sei, eu acho que às vezes eu fico até preocupado com o Tite, sabia? Sério? Putz, cara, será, meu? Que... Preocupado? Bom, se bem, que, se bem que agora foi, né? Agora vai mudar o cara agora, nessa altura do campeonato. Não, agora, não agora acho que seria errado. Mas, mas o que vocês acharam das eliminatórias? Ah, o Brasil tá... O okay, que, o Brasil deu por encerrado, é isso? Será? Então, não, se esses Brasil... últimos jogos, esse da Venezuela Olívio. e da Colômbia... No, credo. Nossa, credo, cara. Eu que é vi, isso? Que, que, aqui que da Venezuela, o que, que foi aqui? Não, né? futebol, o da Colômbia, pra mim, até acho que foi até pior, se não me engano. Mas o, o tá jogando muito mal. Muito mal, assim, tá feio. Mas, tipo, não perdeu, tá ligado? Tá invicto, um, um aproveitamento muito bom. Só que é o lance, né? Tipo, Copa do Mundo é outras ideias. Você vê a. Ah, Beleza, ah, mas você, você acaba Liga. falando uma coisa como se fosse quase burocrática. Ah, tudo sim. bem, não perdeu, não sei o quê. Você não vai ganhar a Copa. Fala cola, igual jogador. Fala igual jogador. Fala Falei. igual, <laughs> Fala igual <ao> jogador. É. <laughs> futebol é assim, uma caixinha de surpresa. <laughs> três sim, anos, <risos> pontos, pontos. <laughs> é isso aí. É eu eu, eu, crê, eu lembro de 2009, foi nove que o Brasil tava ganhando tudo. Ganhou até os Estados Unidos, não lembro. Na Copa das Confederações, e foi pra Copa de 2010, tipo. 10, não, 10, isso, Copa de 2010, tipo assim, ganhando tudo. Só que chegou lá e não ganhou a Copa. E tinha um time que não era de muito nome. aí 2010 foi. Mas tinha uma galera boa, em 10. Nos Estados Unidos? Na África do Sul. Quem era? Qual era Robinho, lembra? Luiz Fabiano, Elano, Adriano. Michel Bastos. O Adriano, pra mim, foi um erro não ter sido convocado é, nele nem, né? nem o Neymar. Deu polêmica nessa parada. Não, ah, ele levou Grafite, né? O Dunga. Levou grafite, levou o Fred, eu acho. Fred. Levou. Não, o jogo foi na de 14. Mas cara. o Neymar tinha 15 anos. Não, o Neymar já tava no Santos. Tipo. Já. Tinha acabado de ganhar um, um Paulistão, acho que a é Paulistão da Copa do Brasil. Bem, assim. Bem. Uhum. E aí a galera ficava: não, tem que convocar. Porque sempre tem um ou dois que você fala assim, pô, levou o Tyson nessa última. Você fala assim, caralho, o Tyson, leva o Ronaldo. Gordo. <laughs> Mas não leva o Tyson. <laughs> Mas. Tipo, às vezes é grupo também, né? Porque 2002 foi totalmente grupo, né? O Felipão não levou o Romário. Às vezes é foda, não dá pra saber. Por isso que foi aquela resposta tão burocrática. Porque às vezes você fala assim, puta que pariu, fudeu, não levou o Romário? Como é que vai ganhar essa porra? Levou o Cleberson. Aí o Cleberson deitou, não levou o Romário, ganhou. Richarlison, talvez. Ou... O Richarlison agora nessa seleção? Eu acho que o ataque da seleção tinha que ser Bruno Henrique, Gabigol e Neymar. Pô, cara, o Gabigol acho que não com, comparece, meu. Tem alguma coisa com a seleção, esse cara. Todas as vezes Pode que ser ele... também, porque ele vai muito bem no, no Flamengo. Muito bem, Se assim. Faz muito gol desde o Santos, assim. Ele é o artilheiro do Brasil desde o Santos. Não, se bem que ele fez, sim, algumas coisas. Não, não é verdade o que eu tô falando. É. O Antônio é muito bom. É. Em São Paulo. Eu gosto muito dele, joga muita bola. Mas às vezes sabe o que eu tenho a impressão, cara, que falta sangue nos olhos, sim. faca nos dentes. Sabe? Ah, isso sim. Ra é sim. Raça. Sabe? Você fala, ah, eu quero ganhar. E, aliás, é uma coisa que, desculpa, cara, eu tenho, eu tenho a impressão que tem caracterizado o campeonato brasileiro. Como se caracterizado? É, eu vejo isso nos times. Talvez eu, talvez o Atlético seja diferente, tá lá, tá disparado lá na frente. mas falta... Atlético dinheiro. Chegou dinheiro. Mas eu, eu acho falta motivação. <laughs> eu, eu vejo um negócio meio broxa, meio o cara batendo cartão, sacou? Sim. Mas eu não vi o cara querendo vencer. Mas o que você tá falando, já vi muita gente falando já. Tipo, foda-se. Foda-se. É. Tô aqui pra. Acabando ser aqui, vendido. eu vou pra minha mansão. É. Receber um boquete de 10 pessoas. Pois é, é isso. Mas é aí que tá, cara, pô, mas, mas, é, é, mas é que se o jogo vai não, mal, mas cara. O jogo mas é, foda, né? pô, mas é se o jogo vai cada vez pior. Se o campeonato vai cada vez pior, cara, da onde vai vir o dinheiro desse idiota? Vem. <laughs> Vem. <laughs> Pode ter certeza que tem gente no São Paulo que não tá jogando nada e ganha muito Uma dinheiro. Bolada, no né? Corinthians, eu nem quero Pode falar. Pode até ser, velho, mas aí é o dinheiro vai acabar. O cara tem quantos anos? Quantos, digamos? O cara deve ter 23 anos, 24 anos. Sim. Ele vai continuar ganhando o dinheiro até quando? Até os 28, vai sair do São Paulo. Do São Paulo vai para onde? Vai ser negociado com outro time brasileiro. Ou seja, o horizonte do cara acaba ali, sacou? O cara não tem ambição de. Porra, eu quero ir para a seleção nacional, eu quero ganhar o, o, a Copa do Mundo, eu quero, eu quero ir para os maiores times do mundo, sabe? Do cara querer mais. É como se eu tenho a impressão que o cara tá satisfeito com o pouco. Quer dizer, pouco não, já é bastante sim, os salários já são altíssimos, mas ele vê aquilo como a vida dele. É isso. Tá bom. É verdade. Tipo, ah, eu tô ganhando 100, 200 pau aqui, tá suave. É, mas aí tudo bem, aí vai ganhar isso durante mais um ano, dois, acabou. Acabou. Não. Aí, ó, fica o recado aí, jogadores. Vamos ter mais raça. <laughs> <laughs> e aí, o Ceni vai dar jeito no São Paulo ou não? Vai. Então é isso. Isso aí, eu gosto go go de, go de torcedor iludido que nem eu. <laughs> eu sou iludido. Oh, vai, Seni, Ceni vai lá. Ainda dá tempo. <laughs> G4. Vamos lá! Ah, <laughs> legal, se o Senna fizesse uma Meu palavra, vai lá, Ceni, então. você vai inspirar esses caras, vai dar aquele esporro no camarim que só você sabe dar. Camarim não, no vestiário. É porque vai dar show, é camarim. É, é. vai lá, Ceni. Não, esporro eu, nos caras. Eu confio, eu confio. <laughs> é... O Rogério Stena é chato pra caralho. Leu... Lembra dessa declaração? Lógico que eu lembro. Lê o superchat. Vou ler o superchat aqui, Dinho: que é, os seus fãs mandaram mensagens pra você. Ah, é? Sim. Eu vi que chegou bastante aí. Chegou. Vamos lá. O Bruno Clash, ele falou assim, ó. Fala, o Bruno Clash, inclusive, um abraço, meu irmão. Falou um assim, abraço. Fala, Manos. Dinho é inspiração. Sou fã demais e já fui muito no show dele. Queria dizer que fui indicado no Oscar de esportes ao Prêmio de Melhor Narrador de Games do Mundo. Se puder ajudar, bora votar no Brasil. Sou o único BR na lista, então vamos arregaçar. É, é verdade isso? É isso. Caralho. Vamos, vamos dar uma moral pro mano, ó. O nome, Oscar, o... o cara ganhou... Não, ele foi indicado tipo pro Oscar do eSports, que é esportes eletrônicos. Ah, que legal, cara. Pô, parabéns, velho. Parabéns, Bruno. Deixa Uhul. eu divulgar aqui o site para votar nele, é esportsawards.com/vote. É bem que você que leu, porque eu ia ler isso aí igual um meu cu. Esportsawards.com/vote. É isso, rapaziada. Eu não quero saber, mas você viu um brasileiro disputando, vota, vota. nele. Pode crer. Foda e foda-se. É foda-se Foda-se. É isso. O Fernando falou assim, ó. Sobre os artistas talentosos que não conseguiram dar certo na música, você acha que é mais por conta da indústria, ou por falta de sorte, ou por falta de tentar um pouco mais? Puta. Qual o nome do cara? Fernando. Fernando, eu acho que é uma combinação disso. É uma. É, é, é... Eu, eu já vi tudo, eu já vi gente muito talentosa que não consegue, sabe? Aí, e eu fico achando que é sorte, que o cara não está no lugar certo na hora certa, não conhece as pessoas certas. E eu já vi gente que, pô, que eu não consigo entender por que está dando tão certo, sabe? E talvez ele tivesse no lugar certo na hora certa. Então eu, eu acho que é uma combinação desses elementos, mas com certeza o que eu diria para alguém que está tentando é nunca desista. Pra você ter uma ideia, Fernando, já falaram não para mim várias vezes, várias vezes, em várias diferentes épocas da minha vida, disseram não. Continua, nunca desista. É isso, Pô, meu irmão, irmão vai para cima. A Beatriz falou assim: qual foi a sua maior alegria que a sua carreira te trouxe? É... Na real, a minha a maior alegria é a... pode parecer esquisito. <laughs> É a carreira em si, é o poder viver disso. Eu amo música, eu amo rock, eu amo o que eu faço, sabe? Deu de poder ter feito disso a minha vida, deu de ter passado tantos anos, deu de poder estar tá em cima de um palco. Eu, eu acredito que é o meu elemento natural. Eu me sinto muita vontade, eu amo muito o que eu faço. Eu faço com muito prazer, muito tesão e muita entrega. Então, na real, a melhor coisa foi ter vi podido pu viver disso. Poder viver do sonho, acho que é o mais da hora. Sim. Foda. Isso, isso é muito foda. O, o Manobrista falou assim: ó, quem, quem ele vê com novas. Ó, quem ele vê como novas bandas do cenário nacional que estão aí despontando. Você acompanha o cenário novo? Sim. Uh, tem uma banda do Rio Grande do Norte, que chama Farfa Malasca. Que, que eu acho foda, muito boa. É... O Rafa na guitarra, a Emily cantando, esses caras, a Cris no baixo e na guitarra, muito bons. É, e tem uma banda lá de Brasília chamada Scalene, também animal. Tem uma outra banda daqui é, de São Paulo igual Eagle Kill Talent, também muito boa. Essas são as bandas que, eu, que, eu, que, eu, que, eu, que tem chegado até mim. Mas aí que tá. Olha, tem muita gente aí fora que eu não conheço. Porque essas são as bandas que eu conheço. É a ponta do iceberg. Que eu tenho certeza que tá cheio de talento aí. Porque o Brasil, olha, é o país da musicalidade. Concordo. Concordo. A gente... De cidade em cidade é uma, é uma outra é, coisa. É. Imagina tá de estado para estado. É. O Mar falou aqui, ó. Faria um som com alguém do funk... Acompanha algum dos MCs? Qual é a sua maior referência cultural para você nos dias de hoje? Qual é a maior referência cultural? Deixa eu pensar. Difícil. Olha, eu faria suco com qualquer um. Eu, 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 eu Hoje eu, eu sou uma pessoa diferente. Acho que eu estou aberto a novas possibilidades. A é... maior referência... É... Pô, sabe que eu não saberia responder? Referência cultural? Quem é a maior referência cultural? Hoje. Hum, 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 hum. Eu não, boa pergunta. Não saberia dizer. A maior referência cultural. Quem será? Você o do resultado? Brasil? Acho que é a Anitta, será? Mas é isso que ele quis dizer? Quem é? é, não sei o que ele quis dizer. Tipo, cultural, de tipo, conhecer, saber. Não sei. A Agora, pessoa fala... mais popular, é isso? Eu, é, eu pensei nisso. A, pessoa, a maior referência cultural imaginei. Pô, a maior referência musical. Pô, Talvez Brasil, o MC O MC é foda. Talvez Micida. Talvez o Brau. Brown, Micida. Acho que sim. Tem, temos muitos. É. E Cabu falou assim: ó: o que você acha do seu sobrinho ser sucesso dos clipes de funk? Ela tá falando do cara que dir... Bom, ele. O Fred é muito talentoso. E o Fred tá concorrendo ao M Esquece. É... É... Ele produziu ele o produziu Amarelo, ele dirigiu, desculpa. Ele dirigiu o Amarelo do uh... Eu morro de orgulho. Do Fred. Morro de orgulho. E eu tenho certeza de que tudo que ele faz é maravilhoso. Eu assino embaixo, eu tenho maior confiança no meu sobrinho. Ele é foda. Caralho. Que do caralho isso, né? E ele deve estar, tá, tipo, ouvindo. Se ele, ele Óbvio, né? Vai chegar nele e se ele vai falar assim. Tá porra, caralho. Porra, é isso, porra. Ah, não, não. Ele é foda. Ele é, porra, maior orgulho, cara. Da hora dinho, de, de verdade você curtiu tá aqui hoje meu irmão. Pô animal, obrigado Foi cara. do caralho viu? Do caralho você Vocês têm trazer o Fred aqui? Vamos trazer porra? Vamos porra, trazer. Cara. Passo o contato que a gente Ele traz. tem que ganhar o um M, o Trem. M, M M M M M TV. Isso é muito. Foda. É voto popular não é né? Acho que não. Porra. eu acho, acho que não, não sei. Eu acho que não, que se então, fosse a ia já... convocar exatamente. A galera pra votar lá. <laughs> se for voto popular vote nele, mas eu acho que não deve ser. É. É mas do caralho você tá aqui hoje as portas estão abertas pra você voltar quando quiser por favor foi do caralho lançar... vai ter vai ter lançamento e comemoração ano que vem ou outro ano a gente, combina, cê... a gente combina uma volta fechou vem mesmo beleza beleza fechou e você tem canal no YouTube também né por favor Tenho. falar disso tem que seguir todo mundo seguir o canal do Dinho no YouTube você tem mais Sim. de um não o capital tem um e aí eu tenho outro então todo e mundo aí... siga porque vai... tá lá as atualizações Instagram tudo tá tudo aí na descrição Segue todas as redes sociais. Ouça muito em todas as plataformas digitais. Entendeu? Pode me fazer churrasco com o dinheiro. <laughs> é isso. Segue lá, rapaziada. Tamo é junto. isso, Foi, gente. Pode, hein? Espero que vocês tenham gostado. Divulga para todo mundo esse episódio. Se gostou, dá o like. Se inscreve aqui no canal. Segue eu e o Mítico também em todas as redes sociais. O Pode também que está em todas. Tamo junto. Valeu, um galera. Abraço e tchau. Uhul.